Na aula de hoje, a gente vai falar sobre derivativos, conceito geral, conceituação, o que é um derivativo, e vamos falar de duas classes de derivativos, mercado futuro e mercado a termo, tá? Então, como sempre, nossas fontes, livro do Assaf, do Alexandre Assaf Neto, Mercado Financeiro, 14ª edição de 2018. E principalmente nessas aulas de derivativos, a gente está se baseando no Bohr e Kane Marcus, no livro de investimentos, que eu super recomendo também. Certo? Então, a primeira coisa que a gente tem que saber é o que é um derivativo, né? Derivativo vem do inglês derivative, quer dizer derivado, tá? Super criativo o nome. Português de Portugal é derivado mesmo. Certo? O que que quer dizer? Aqui em português do Brasil, derivativo. Basicamente, diz o que o nome quer dizer mesmo. É um ativo cujo preço deriva, depende de outro ativo. Deriva ativo. Tá certo? Então, o preço de um ativo vai derivar do preço de outro ativo. E nesse mercado de derivativos, a gente tem quatro classificações, quatro tipos de derivativos clássicos aí. A gente vai falar de dois hoje e dois aula que vem. Então, mercado futuro. Mercado futuro e mercado a termo, a gente se compromete a comprar ou vender um determinado ativo em uma determinada data futura por um determinado preço, tá? A diferença do mercado futuro para o mercado a termo é que o mercado futuro a gente vai trabalhar com contratos padronizados. A negociação desses contratos vai ser feita em bolsa de maneira eletrônica. Tem a bolsa de valores a intermediando. Cada aspecto desse contrato é pré-definido, é padronizado, tá? Como, por exemplo, quantidade, qualidade do ativo, tipo do ativo, data de vencimento e a forma de entrega desse ativo. Por esse contrato ser negociado em bolsa, a gente vai ter o papel fundamental da clearing, ou câmara de liquidação, câmara de compensação. A gente já falou sobre ela nas aulas passadas. Dentro da B3 tem a clearing de derivativos que vai liquidar, que vai garantir a operação, vai mitigar o risco de crédito das partes. E para isso, a bolsa vai exigir o depósito de uma margem para você operar com o mercado futuro. Em contratos futuros. Já o mercado a termo é a mesma coisa, não. Tem a mesma natureza. É um contrato de compra e venda no futuro de um determinado ativo, por um determinado preço em uma determinada data no futuro. A diferença para o mercado futuro é que o mercado a termo, como o próprio nome já diz, as partes vão negociar nos termos do contrato, é um contrato padronizado, é um contrato tailor-made, feito sobre medida, é um contrato feito diretamente entre as partes negociando, não vai ter bolsa no meio, pode até ter, tem contratos a termos que são negociados em bolsa, mas geralmente é negócio entre tete-a-tete, mano-a-mano, entre as partes vão definir quantidade, valor do ativo, a data de vencimento, a forma de entrega, as características desse ativo negociado, tá? Mercado a termo pode ser feito em balcão, geralmente balcão, ou também em bolsa, tá? Pelo fato de não ter a bolsa no meio intermediando, geralmente você tem o risco de crédito das partes. Uma das partes que fez esse contrato pode não honrar com as suas obrigações. E é sobre isso que a gente vai falar, mercado futuro e mercado a termo hoje. Tá? A gente também, outra classe de derivativos, a gente tem os swaps. Swaps, pessoal, são contratos que dizem respeito à troca, como o próprio nome já diz, swap é troca em inglês. É troca de posição ativa e passiva, troca de exposição de risco, de fluxo de caixa. Então, vamos supor que você tem uma exposição a risco a dólar. Você quer trocar aquilo por taxa de juros, você pode fazer um swap dólar DI. Tá? Tudo bem? Ou DI dólar, que seja. Beleza? Ou pré-pós, enfim, é uma troca de exposição a riscos. A gente vai ver aula que vem. E também a gente tem contratos de opções. Opções, você está comprando um direito, hein? Direito, você está comprando um direito de comprar ou vender um determinado ativo em ou até uma determinada data por um determinado valor. Tá certo? Opções, você está comprando um direito. Aqui, que a gente vai falar hoje, não tem nada de direito, só tem obrigações. Você tem um contrato, tem que cumprir o contrato. Tá certo? Então, os derivativos podem ser de natureza financeira, ou seja, derivam de ativos financeiros, taxa de juros, moeda, ações, índice de ações,
títulos públicos ou não financeiros, em sua maioria commodities. Então, esses derivativos não financeiros derivam de coisas não financeiras. Petróleo, café, ouro, trigo, soja, boi gordo, energia, clima, vixe, minerais. Tá certo? Tem um monte de coisa aí. Ele tem derivativos exóticos também, né? Que podem ocorrer, são não financeiros. Beleza? E terminologia básica, não pode esquecer disso, hein? Isso é fundamental, linguagem de mercado. O que é long? Quando a gente fala que alguém está long, alguém está comprado, tá? Lembra que quando você compra alguma coisa, para não esquecer, você está visando o longo prazo, então você está long. Tá certo? Você está comprado, você comprou um contrato. Está comprado na data de vencimento. Você vai ter que pagar e receber o ativo na data de vencimento. Tá certo? Quem compra alguma coisa, você está apostando na... ou você tem ganhos com alta de preço. Então, se o preço subir, se você está comprado, você ganhou. Você comprou alguma coisa, o preço subiu, opa, valorizou. O contrário é o short, é o vendido. Você está shorteado, você está vendido. Certo? Então, quem está vendido se comprometeu a vender um contrato na data de vencimento, ele vai ter que vender alguma coisa. Tá certo? Tudo bem? Quem vende alguma coisa, vende porque está caro. Então, nesse mercado, na parte vendida, na parte short, você ganha com a queda de preço. Beleza? Então, essas coisinhas não pode esquecer. E quando a gente fala de hedge, a gente está falando de proteção. A gente está querendo se proteger por algum fator de risco. E como que acontece a negociação, hein? A negociação, ela pode ocorrer no balcão, mercado de balcão, que a gente chama, ou em inglês, OTC, over the counter, counter em inglês, balcão, certo? Ou pode ocorrer em bolsa, na B3, dois ambientes de negociação aí, tá? Aqui a gente está falando, por exemplo, de um mercado futuro, de um contrato futuro, e aqui balcão, geralmente, mercado a termo, beleza? Operações de balcão são feitas entre as partes, as partes negociando. Então, um contrato sem padronização, ele é feito sob medida em inglês a expressão é tailor-made, feito sob medida, de acordo com as necessidades das partes. Obviamente, daqui tem mais flexibilidade na negociação. Pelo fato de não ter bolsa, ser em balcão, você não tem a clearing. Portanto, você tem mais risco de crédito das partes não honrarem com as suas obrigações aqui. A clearing garante a operação. Certo? Tem menor liquidez, porque o contrato é sobre medida, ele não é nada padronizado. Então, é difícil você passar para outra pessoa um contrato a termo que você tenha. Tem alguns que têm liquidez. Normalmente, as partes envolvidas nesse tipo de negociação carregam o contrato até o vencimento. Por esse fato, você consegue negociar e ter maiores... Não pelo fato de carregar até o vencimento, mas pelo fato de ter mais flexibilidade e tal, você consegue... Tá? Pelo fato de não ter a bolsa, você não precisa depositar uma margem antecipada para começar as operações. A gente vai ver isso no decorrer da aula. Porém, tem o risco de contraparte. A parte que você fechou o contrato, por algum motivo, ela pode não cumprir com o que ela se comprometeu. Tá? E alguns contratos que são feitos aqui podem ser registrados em bolsa. Já na bolsa, os contratos têm que ser padronizados, têm altíssima liquidez, negociação para um monte de gente. Tá? Tem a clearing. A clearing de derivativos que vai garantir a operação aí. Todos os dias são feitos ajustes diários de posição. É marcado a mercado o seu produto. Então, são registrados ganhos e perdas aí nesse mercado, quando é negociado em bolsa. Para ter a clearing, para garantir a operação, você, para começar a operar derivativos, tem que fazer um depósito de margem de garantia aí. E, geralmente, quando a gente está em bolsa, geralmente as partes, elas liquidam a posição delas, elas encerram a operação antes do vencimento do contrato, caso exista liquidez para isso, né? Então, dois mercados diferentes, dois ambientes diferentes, bolsa e balcão. Tudo bem até aí? Beleza? Então, do que a gente está tratando, né? Vamos falar dos tipos de liquidação. O mais comum para a gente, intuitivo, é o mercado à vista. Quando a gente fala de mercado à vista no mercado financeiro, a gente está falando de ações, por exemplo. Tá? Dê mais dois aí para liquidar a operação.
dia um, é 2 dias úteis depois de você ter mandado a ordem de compra ou de venda. Então, no mercado à vista, simples de entender. A entrega do ativo ou do produto e o pagamento é feito na mesma data e no presente. Tá certo? Simples. Já no mercado a prazo, primeiro entrega-se o ativo e depois é feito o pagamento. Tranquilo. Tá certo de entender? Agora, o que a gente está falando na aula de hoje é o mercado a termo ou mercado futuro. No mercado a termo ou no mercado futuro, tanto a entrega quanto o pagamento é feito em algum momento do tempo, porém no futuro. Tá certo? É disso que a gente vai falar hoje. E quem participa do mercado de derivativos, hein? Quem são os players desse mercado? Tradicionalmente, a gente tem nesse mercado de derivativos os hedgers. Hedgers estão buscando proteção. Então, eles estão expostos a algum fator de risco, tá? Geralmente preço de algum ativo, cotação de uma determinada moeda, taxa de juros. Então, se tem algum fator de risco dentro do fluxo de caixa deles, eles querem mitigar, querem se proteger. Tá certo? E vão utilizar o mercado para fazer isso, mercado de derivativos. Aí tem especuladores. Especuladores no mercado de derivativos é a galera que quer obter ganho, quer obter lucro, e para isso vai tomar risco. Certo? Estou apostando, tem alguma intuição, tem alguma informação importante, eu estou achando que os ativos vão caminhar, os preços vão caminhar para determinado caminho, vou investir para ter lucro e para isso eu vou assumir risco. Os especuladores é a parte que dá liquidez para esse mercado. Tem muito especulador aí tradando, fazendo negociação de derivativos, que é bom, dá liquidez para o mercado. Certo? E arbitradores são os espertinhos. Arbitradores são players, né? São investidores que vão buscar alguma ineficiência de mercado, alguma falhinha, alguma má precificação de algum ativo para obter lucro sem ter risco. Então, oportunidades de arbitragem, como a gente já discutiu em outros momentos no nosso curso, elas desaparecem rápido. Você não é o único esperto no mundo, tá certo? Por oferta e demanda, se o mercado é eficiente, os preços acabam se ajustando rapidamente, tá? Mas esses caras estão buscando descasamentos. Eles querem investir sem ter risco e ter ganho sem ter risco. Ótimo, né? Mas vamos entender como é que funciona, qual que é a dinâmica do mercado futuro e do mercado a termo. Então, vamos começar pelo Mazarop aí. Mazarop, ele é produtor de milho. Só faz isso da vida. Então, tudo que ele faz depende de milho, da venda de milho, tá? Então, sua receita, seu rendimento, sua riqueza, seu bem-estar depende da produção e venda de milho. Por outro lado, seu Bertinazzi, Coronel Bertinazzi, ele produz gado, ele cria gado, né? Não produz gado. E para alimentar o gado, ele precisa de milho. Então, a produção dele é super sensível ao custo do milho. O lucro dele, o resultado do negócio dele depende do milho. O que as partes poderiam fazer aqui, sendo que as duas têm uma exposição muito forte ao preço do milho? Então, Bertinazzi quer garantir a produção, quer garantir um determinado custo, quer fixar o custo. E o Mazarop quer garantir o preço, quer garantir a venda. O que vocês acham que as partes podem fazer aqui? E aí, dado que elas têm essa mesma exposição ao risco do milho aí, do preço do milho, e aí? O que elas poderiam fazer? E o que elas fazem? Na prática acontece. Obviamente, a gente está usando personagens aí para simplificar o que acontece na prática. O que as partes poderiam fazer? Dado que ambas têm interesse aí no milho, estão expostas à variação do preço de milho para o seu bem-estar. E aí, pessoal? Verdade, a Celine está certa. Elas poderiam sentar, conversar e fazer um contrato de compra e venda de milho para o futuro, para se garantir. Certo? Então, elas podem fazer um contrato a termo, nos termos do contrato. Está aqui o contrato a termo de milho.
seu Mazzaropi, senhor Mazzaropi, promete entregar ao coronel Bertinazzi a quantia de 25 sacas de milho na data de 25 de outubro de 1964, pelo preço unitário de R$ 123. Está aqui, Beraba, 12 de junho de 34. Tá aí, o Mazzaropi assinou, aí meteu o dedão, e o Bertinazzi também deu a assinadinha dele. Fizeram um contrato. Contrato a termo, nos termos de contrato. Obviamente, essa é uma negociação de balcão, personalizada, feita sobre medida para as necessidades de cada um. E olha só, o contrato a termo está especificando o ativo, milho, a quantidade, 25 sacas, a data de vencimento futuro, certo? E o preço. E aqui a gente tem uma obrigação. Chegou na data de 25 de outubro, o Mazzaropi vai ter que ser obrigado. É uma obrigação, é um contrato. A palavra dele está valendo e a assinatura também. O dedão dele aí está valendo. Ele vai ter que entregar o milho por R$ 123. E o Bertinazzi vai ter que ser obrigado a comprar esse milho nessa data por R$ 123. Qual que é o risco dessa operação, hein? Qual que é o risco aqui? Qual que é o risco desse contrato a termo entre as partes? Que tipo de risco vocês enxergam aí? O Berdinazzi não pagar o valor. Pô, esse é um riscão, né? O coronel Bertinazzi não pagar. Certo aqui, ó. Ferrou. Mazzaropi se mata ou mata o Bertinazzi, né? Mais capaz dele matar o Bertinazzi. E qual que é outro tipo de risco? Tem o risco do Mazzaropi não entregar o milho, né? Deixar o Bertinazzi na mão. Certo? Então, o risco de um mercado a termo é o risco de crédito das partes. Das partes não cumprirem com a sua obrigação. Tá claro? Beleza? Agora, vamos fazer alguns cenários aí. Então, olha só, se lá no, na data de. Então, olha só, o preço futuro que a gente negociou, esse foi o preço negociado. O preço futuro negociado foi de 123. Então, vamos supor que lá na data de vencimento, o preço seja R$ 120 da saca. E aí? Quem fica feliz, quem fica triste? Ah, antes disso. Quem que é a parte comprada, quem que é a parte vendida? Ó, quem está se comprometendo a comprar é o comprado, é o Bertinazzi. Então, o Bertinazzi está comprado, como está dito aqui. Ele está long, long em milho, certo? Já o vendido, aí, coitado, é o Mazzaropi, coitado que ele é um vendido. Não que vendido seja uma coisa ruim. Então, o Mazzaropi está vendido, ele está short em milho. Tá? Quando o preço cresce, quem ganha? Quem compra ou quem vende? Rapaz, tá tocando Xuxa loucamente aqui no vizinho, tendo festinha de aniversário. Mas e aí? Preço subiu. Quem ganha? O comprado ou o vendido? Quem compra ou quem vende quando o preço sobe e ganha? Quem compra? Quem compra está sempre apostando na alta do preço. Então, se o preço subir, o Bertinazzi ganha. Certo? E se o preço cair? Se o preço cair, o Mazzaropi, o Maza aqui ganha. Beleza? Então, vamos lá. Então, o preço futuro é de 123. Só que no vencimento, o preço cotado de 120. Então, a saca de milho não estava 123 nessa data no vencimento, foi de 120. O que que acontece? Ó, o Mazzaropi, ele tem um contrato, ele vai ter que vender, ele venderá por R$ 123 algo que no mercado vale 120. Certo? Opa, o Mazzaropi ganhou, ele está vendido. O preço caiu, foi menor que combinou. O Mazzaropi fica felizão. Já o Bertinazzi, não, né? O Bertinazzi vai ser obrigado a comprar por R$ 123. E é obrigado, tem um contrato. Algo que no mercado vale R$ 120. Então ele perdeu R$ 3 aí.
Beleza? Note que é um jogo de soma zero. O que um ganha, o outro perde. Agora, e se no vencimento o preço da saca for de 126? Opa, aí é o contrário. Certo? Aqui o preço caiu, então o vendido ganha. Aqui o preço subiu, então o comprado ganha. O Mazzaropi, nesse caso, vai ter que ser obrigado. Ele é obrigado, porque ele tem um contrato, tem que cumprir, a vender 120, por 123, algo que no mercado vale 126. Então, ele perdeu a diferença, R$3. Tá aí, tristinho. Agora, o Bertinazzi vai comprar por 123, por 123, algo que no mercado vale 126. Ele ganhou, então vendido, ou, desculpa, comprado, ganha quando o preço sobe. Tá claro? Agora, o Mazzaropi e o Bertinazzi, eles estão preocupados em especular? Eles estão se importando muito com isso daí? Com esses pequenos ganhos e essas pequenas perdas? Eles são hedgers. Estão buscando proteção. Eles querem se proteger. Estão especulando. Eles vão ficar, de fato, triste e feliz com essas pequenas variações? E aí? O que vocês acham? Players que buscam proteção vão ficar tristes ou felizes com essas pequenas variações? E aí? Professor, eu acho que não influencia muito, porque é o negócio deles, né? Uhum. Tanto a compra quanto a venda do milho, não é? Não entra. A especulação, acho que é um outro perfil, né? Concordo com você. Na verdade, para pequenas variações, eles estão defecando e andando. Certo? Desculpa o francês, eles não estão preocupados em especular. O que eles estão preocupados é o Mazzaropi garantir a venda e a sobrevivência dele, se protegendo de variações do preço do milho. Opa, fechou, consegui, ó. Vendi, fixei um preço, eu já sei o que vai acontecer. Eu acredito na palavra do Bertinazzi. E o Bertinazzi também, cara, ele cumpriu o objetivo dele. Estabeleci meu custo do produto aqui. Pronto, consigo me planejar. Não vou ter fatores surpresas na minha produção. Confio no que o Mazzaropi vai entregar. Já era. Aqui eu estou preocupado com a minha operação. Eu sou hedger, cara. Eu não estou especulando. Eu quero somente me livrar da variação do preço do milho. Seja para produzir, seja para vender. Tá claro? Então, hedgers estão felizes com essa situação. Eles se protegeram. O objetivo desses caras é proteção. Redução da exposição a oscilações de preço da commodity, nesse caso. Tá? Então, estão satisfeitos com o contrato. Tudo bem? Segundo Keynes e Risk, especuladores só negociam se o lucro esperado é positivo. Agora, hedgers, não. Hedgers, eles aceitam ter um lucro esperado negativo. Contanto que não quebre, né, financeiramente falando. Tá claro? Contanto que não quebre, mas está previsto. Eles já colocaram aquilo lá na conta. Tá? Eles aceitam ter esse lucrinho negativo em função da redução do risco deles. Então, o que aconteceu com o Mazzaropi? Opa, tô felizão, cara, consegui garantir uma venda. Meu ano tá garantido. O Bertinazzi, opa, consegui garantir minha produção. Fechou. Melhor, tem mais facilidade de planejamento financeiro. Tá claro? Então, o que que acontece? Algumas coisas, alguns conceitinhos aí pra gente. Hedge perfeito. Hedge perfeita é proteção perfeita, total, de um determinado ativo. É uma questão teórica. É difícil você fazer hedge perfeito na prática, tá? Porque hedge é caro fazer, custa dinheiro, tá? Hedge and forget quer dizer você faz o hedge, uma operação de hedge e esquece. Deixa ela lá, para longo prazo. É o contrário de hedge dinâmico. Hedge dinâmico, você sempre está comprando e vendendo contratos para se proteger. O objetivo básico do hedge, hedge é uma posição que neutraliza esse risco de preço de um determinado ativo. Você pode ter um hedge da venda, no caso aqui o Mazzaropi, por exemplo. Ele quer proteger a venda, o preço, tá? Geralmente, hedge de venda, feita por produtores, e você tem um hedge de compra, quando você consome algum insumo que pode ter alguma volatilidade de preço. Posição comprada. Long versus short. Tá? Então, aqui, na verdade, são empresas, geralmente, que consomem algum tipo de insumo. Companhia aérea que consome combustível. A Ambev da vida, que consome trigo, açúcar, para fazer os seus produtos, e assim vai.
Tá claro? Tem que se proteger de variações de preço. Prós do hedge. Pô, tem bastante vantagem, óbvio, né? Você está mitigando surpresas, evitando surpresas desagradáveis. Acontecimentos desagradáveis a respeito do preço de um determinado ativo aí, sobre variáveis as quais você não tem domínio. Por exemplo, taxa de juros, câmbio, preço de commodities. Tá? Ele faz com que a empresa, o Mazzaropi, Bertinazzi, qualquer empresa, se concentre nas suas atividades principais. Cara, já travei o preço desse ativo, já era. Vou me preocupar com outras coisas agora. Já está tudo na conta. E os contras do RED? Bom, RED tem custo, né? Tem algum custo para você fazer RED. Então, o que, que acontece? Se os seus competidores não estão fazendo RED sobre uma determinada variável, deve ter algum motivo para eles não fazerem. E você faz o RED, você vai ter um gasto e talvez não tenha aquele benefício do RED. Você vai reduzir sua margem. Tá certo? E outro ponto, e aqui é mais teórico, eu particularmente não concordo tanto, mas faz sentido no ponto de vista teórico. Os acionistas, eles conseguem fazer hedge por si próprio, comprando e vendendo ativos financeiros. Então, a ideia aqui é que eles não precisariam que a empresa fizesse hedge. Se eles estão espertos, se eles estão ligados nas exposições de risco daquela empresa, eles poderiam, eles mesmos, comprar e vender ativos no mercado e se hedgear a posição. Tá claro? Isso seria mais fácil que a empresa. A empresa não precisaria queimar caixa para fazer hedge, deixa isso na mão do acionista. Mas, obviamente, isso é um ponto teórico, né? Muitos acionistas não têm uma gestão mais passiva aí. Certo? Desafios na hora de fazer hedge. Primeiro, encontrar um contrato para o ativo que você precisa hedgear. Então, um exemplo clássico, vai, combustível de aeronave. Puxa vida, será que eu consigo hedgear combustível de avião? Gasolina aditivada para avião, não sei, o diesel lá que o avião usa. Talvez você não tenha aquele ativo para hedgear, então você tem que fazer o hedge sobre um ativo muito correlacionado a esse. Por exemplo, para fazer hedge desse tipo de produto, você poderia hedgear, por exemplo, o petróleo. Fazer hedge em petróleo, que existe, é bem comum, sobre o preço do petróleo, que um está intrinsecamente relacionado a outro. Combustível de aeronave é derivado do petróleo. Então, se você hedgear o preço de um, você hedgeou automaticamente o outro. Tá? Outro ponto, você não sabe qual data no futuro você vai vender e comprar um determinado, ou usar um determinado produto, um determinado ativo. Certo? Tem que saber. Ou tem que ter uma boa ideia. Tudo bem? E outro ponto, pela sua estratégia, pelo dia a dia, pelo andar da carruagem, pode ser que você tenha que encerrar sua posição antes do vencimento do contrato. E aí você corre risco de base, que a gente vai chamar. A gente vai ver isso mais para frente. Tem risco. Se você encerrar sua posição antes do vencimento, você pode ter mais ganho ou mais perda. A gente vai ver isso daqui mais para frente. Certo? Beleza? É complicado você fazer um hedge perfeito. Achar o ativo certinho que você precisa hedgear. Certo? Saber a data certinha que você vai precisar o ativo. Daquele ativo, usar ele, tá? É, para fazer com que todas as suas necessidades aí de proteção sejam preenchidas a um custo baixo. Tá? Agora, o vendido, posição vendida, o short, o Mazzaropi. A posição vendida, a gente já discutiu. Posição vendida, você vende alguma coisa porque está cara, então você vai ganhar com a queda do preço. Então, quanto menor o preço aqui, ó, quanto menor o preço, quanto menor o preço, maior seu lucro. Tá certo? Então, qual que vai ser o lucro da posição vendida? Simples. É o preço menos o preço futuro negociado. Tá claro? E na posição comprada, no Bertinazzi, por exemplo, quem está comprado em algo ganha quando o preço sobe. Quanto maior o preço, maior o ganho. Tá claro? Qual que vai ser o lucro? Qual que vai ser o resultado da posição vendida em contrato futuro e em contrato a termo? Bom, fácil. É o contrário. É o futuro que você negociou menos o preço. Aqui você ganha com preços maiores, né? Tá claro que você tem mais preço, menor preço. Maior preço, menor preço.
Tá claro? Exemplo para a gente, vai, pegar aquele exemplo que a gente discutiu. O preço futuro negociado no contrato do Bertinazzi e do Mazzaropi foi de 123, certo? Vamos supor que o preço de mercado seja de R$130. Opa, preço maior, quem vai ganhar? Posição comprada. Tá claro? Ele vai comprar o comprar... Opa, aqui, é o... aqui inverti, tá, pessoal? Aqui eu acabei invertendo. Aqui é futuro menos preço. E aqui é preço menos futuro, tá? Então, qual que é o resultado do comprado aqui do Bertinazzi? O Bertinazzi, ele vai comprar por 130. Opa, ele vai comprar por 123. Algo que vale 130. Então, o comprado aqui ganhou 7. Mais 7. E o vendido, Mazzaropi? Mazzaropi, se o preço tiver 130, ele vai ser obrigado a vender por 123. Opa, 123, aqui. 123 está aqui, ó. Ele vai ser obrigado a vender por 123, algo que para ele custou 130. Perdeu 7. Tá? Sempre um jogo de soma zero. O que um ganha, o outro perde. Beleza? Tranquilo? E outro conceito importante, hein? Sempre quando a gente fala de preço à vista, no mercado, a gente usa a terminologia spot. Tá claro? Cotação, preço à vista, a gente está falando spot. Beleza? Ah, e se o preço no mercado não tiver 130, tiver 121? Opa! O preço caiu, estamos aqui, ó. O preço está aqui. Se o preço caiu, o vendido ganha. E o comprado perde. Então, o que acontece com o vendido? O vendido, o Mazzaropi, se deu bem aqui. Se o preço é 121. Ele vai vender por 123, ao que vale 121. Ele vai ter um ganho de 2. Já o comprado, o Bertinazzi aqui se lascou. Ele vai ser obrigado a comprar por 120. Vai ser obrigado a comprar por 123, ao que no mercado vale 121. Então, aqui ele vai ter um prejuízo de menos 2. Beleza? Como que a gente apura resultado desse mercado futuro e do mercado a termo? Então, ambos os mercados, a gente negocia um determinado ativo de uma determinada qualidade, numa determinada quantidade, para uma determinada data no futuro, a um determinado preço nessa data. Beleza? Tranquilo ou não tranquilo? E outra propriedade importante. Conforme a gente vai se aproximando do vencimento do contrato, o preço futuro e o preço à vista vão se aproximando. Tá claro? Vamos supor que quando você fechou seu contrato futuro, aqui no comecinho, o preço futuro era maior do que o preço cotado a mercado, que o preço à vista, por exemplo, o preço spot. Conforme você vai caminhando para o vencimento, vai se aproximando para o vencimento desse contrato futuro, os preços, tanto à vista quanto de mercado, vão ficando iguais. Ao passo que, se o preço futuro negociado fosse abaixo do preço à vista por algum motivo, da mesma forma, conforme vai se aproximando do vencimento, os preços vão convergindo. Por quê? Para não haver arbitragem. Tá certo? Vocês conseguem entender? É claro para vocês essa intuição, por que as coisas convergem no vencimento? Por que no vencimento o preço à vista tem que ser igual ou muito similar ao preço futuro? Ou não? Sim ou não? Tá claro para vocês ou não tá claro? Islane, você tá com o microfone aí? Pode falar? Posso sim, professor. Então, vamos fazer um contrato a termo entre a gente aqui, ó. Vamos estabelecer um contrato agora. Me fala um negócio que você quer muito comprar. Pode ser chocolate. Bom, chocolate. Foi o mesmo exemplo que a turma da tarde deu.
Que chocolate você gosta? Preto. E aí? Qual seu chocolate favorito? Charge. Qual que é? Da Nestlé. Vamos usar assim. Tá, eu não sei, não consegui escutar direito, tá? Então vou te vender um chocolate da Nestlé X, certo? Eu vou falar o meu chocolate favorito, pronto, Prestígio, certo? Pode ser? Então vai, vamos supor que você esteja tarada por Prestígio, queira muito comprar Prestígio. Agora, com pandemia, lascou, né? Você não vai sair de casa por qualquer coisa, certo? E você quer garantir a compra do chocolate. E eu represento a Nestlé. Certo? Eu sou representante, eu tenho chocolate para vender. Certo? Eu consigo arrumar para você. O que que a gente pode fazer? A gente pode fazer um contrato futuro, um contrato a termo, na verdade. A gente não vai negociar nosso contrato em bolsa. A gente vai fechar nosso contrato entre a gente aqui. Então, vamos fazer o seguinte. Quanto que custa, ó, um Prestígio hoje no mercado, aí, numa loja de conveniência, você vai pagar 3 contos, certo? Esse é o preço à vista do Prestígio. Suponha que seja seu chocolate. Daqui 2 meses, vamos fazer um contrato para garantir para você que você vai ter o chocolate? Então, vou estabelecer um preço futuro aqui para a gente fechar nosso contrato, de R$ 4,50. Então, vamos fazer os termos do contrato. Então, qual que é o ativo que a gente vai negociar entre a gente aqui? Chocolate Nestlé. É suíço, então é chique, assenta ao contrário. Sei lá como é que ela assenta. Então, ativo um chocolate Nestlé, quantidade? Um chocolate. Certo? Prazo. No nosso contrato, ele vai vencer em 2 meses. E preço. Topa fechar comigo? Então, a gente faz um contrato aí, ó. Faz assim, você pagaria 4,50, certo? E a gente fechou. Eu te entrego o chocolate por 4,50, independente do preço que tiver no futuro, beleza? Podemos fechar? Sem grandes problemas, né? Tá claro esse primeiro contrato a termo que a gente fez? Então, quando chegar daqui a 2 meses, eu sou obrigado a vender para você, entregar o chocolate para você, e você é obrigado a comprar de mim um chocolate por 4,50. Tranquilo? Então, a gente está aqui, ó. 4,50. E o preço à vista, 3. Tudo bem? Data hoje. Data zero, hoje. E daqui 2 meses? Vamos ver o que vai acontecer. Posso fazer outro contrato com você? Você sabe que o Pode. chocolate dos seus sonhos. R$ 3, não vale R$ 3 o chocolate seu sonho? Uma barrinha? Faz o seguinte, ó. Esse é o preço hoje, preço à vista, preço spot. Certo? À vista. Mercado à vista. Se ousar sair de casa, você vai em qualquer lugar, você paga 3 pelo chocolate. Eu quero fechar com você um contrato de R$ 4,50 futuro. Só que o prazo, um dia. E aí, você fecha esse contrato comigo? Não. Por que não? Porque eu posso comprar hoje por R$ 3. É Ah, difícil olha aumentar o preço só. de um dia para o outro. Perfeito. O que você está falando é o que está aqui no gráfico. Quando está próximo do vencimento, esses preços têm que ser bem parecidos. Tem que ser três aqui também, ou algo próximo. Muito perto de 3. Tá certo? Poderia ser 2,99, 2,98, 3,2, 3,3. Só que não pode ser 4,50. Tem que ser um preço muito próximo. Caso contrário, o que você vai fazer? Se arbitra. Certo? Vamos supor que existisse esse contrato aqui, 4,50 para um dia. O que você faria se fosse espertinha? E se você visse isso no mercado? Você sabe que o chocolate você consegue comprar por 3 na padaria. E você pode comprar um contrato futuro por 4,50. O que você faz? Ou você pode fazer um contrato a termo, perdão, por 4,50. O que você faz se você é espertinha?
Como que você arbitra, Celina? É verdade. Você pode ter lucro aí sem risco. O que que você faz? Você vende, fica short em chocolate futuro, certo? E compra à vista. Você vai ter lucro de R$1,50 em um dia. Pronto. Você vai na padaria, compra hoje por R$3 e vende por R$4,50 para a pessoa que comprou um contrato futuro dessa natureza. Você arbitrou. Você teve lucro. Sem ter muito risco. Já era. O que vai acontecer com isso daqui no mercado? Vai ter pouca gente querendo comprar chocolate a 3 ou vai ter muita gente querendo comprar chocolate a 3? Vai ter muita gente querendo comprar chocolate a 3. O que vai acontecer com o preço do chocolate? Tem muita demanda. Vai subir. Talvez se aproxime de 4,50. Ou vai ter muita gente querendo vender esse contrato futuro. Não vai ter muita gente querendo vender esse contrato futuro? Porque ele está caro. No mercado, pessoal, sempre a gente tem que comprar coisas que estão baratas e vender coisas que estão caras. Então, aqui você venderia futuro e aqui você compraria à vista. Então, ia ter muita gente querendo vender contrato futuro por 4,50. O que ia acontecer com esse preço futuro? Ia cair. Muita oferta. Portanto, conforme a Chris Lane bem percebeu, quando está próximo do vencimento, o preço futuro se aproxima do preço de mercado, do preço à vista. Tá claro? Então, quando chegou perto do vencimento, o chocolatinho futuro vai estar valendo perto de 3 contos. Sei lá, se pode subir, né? Mas, enfim, o preço vai estar similar ao preço à vista. Tá claro? Ficou mais claro? Ficou. Beleza? Tranquilo? Agora, vamos começar a complicar aí, ó. Vamos começar a complicar, já que a gente está falando de arbitragem. Vamos colocar o seu Madruga na história. É uma pena que as gerações futuras não vão conhecer mais o Chaves e sua turma. Mas, enfim, coloquei aí memória do seu Madruga no slide. Vamos lá. Tem dois contratos a termo aí feitos nesse mercado, tá? Os dois com assinatura do seu Madruga. Seu Madruga entrou na parada. Olha só, seu Madruga fechou um contrato com o Mazzaropi. Qual que é o contrato a termo que ele fez com o Mazzaropi? Então, seu Mazzaropi promete entregar ao seu Madruga a quantia de 25 sacas de milho na data de 25 de outubro de 1934, pelo preço unitário de R$ 121,00. Uberaba, 12 de junho de 1934. Tá certo? Então, o seu Madruga entrou comprado no contrato com o Mazzaropi. Tá? Para o Mazzaropi está tudo bem. Beleza. Agora, olha o que o seu Madruga espertinho fez. Ele fez um contrato no qual ele entra com a parte vendida, ele fica vendido simultaneamente, para a mesma data, inclusive, ó, mesma data de vencimento, tá? Com o Bertinazzi. O que que ele combina com o Bertinazzi no contrato a termo? O seu Madruga promete entregar ao coronel Bertinazzi a quantia de 25 sacas de milho na data de 25 de outubro de 1934, pelo preço unitário de R$ 125,00. Uberaba, 12 de junho de 1934. E aí? O que o seu Madruga fez, hein? Olha só que interessante o seu Madruga fez. Ele vai comprar o milho por 121 nessa data. E na mesma data, ele vai vender o milho por 125. Seu Madruga não produz milho. Seu Madruga não está usando milho para produção. Se as partes cumprirem com o que combinaram, certo? O seu Madruga, sem risco, ganhou quanto? Garantido. Quanto que seu Madruga ganha? Ele vai vender por 125 e vai comprar por 121. Ele ganhou R$4,00, de boa. Espertinho. Aproveitou uma, entre aspas, uma ineficiência de mercado. Seu Madruga é um arbitrador. Certo? Essa oportunidade de ganho que o seu Madruga percebeu vai durar muito tempo no mercado? Se esse mercado de milho é eficiente? Duraria muito tempo?
essa oportunidade de arbitragem? O que que vocês acham? Seu Madruga é o único esperto no mundo? Não. O que que aconteceria, José Matheus? Está certo. Não duraria muito tempo, se é um mercado eficiente. O que é um mercado eficiente? Tem muito comprador, muito vendedor, ninguém tem muito poder de mercado, tá certo? E aí, o que que aconteceria? Não tem custo de transação, não tem tributos, o que que aconteceria? Como que esse mercado iria para o equilíbrio? O que que ia acontecer? Qual que seria a dinâmica? Por que que esse lucrinho aqui do seu Madruga, se é um mercado eficiente, não duraria muito tempo? O que que aconteceria? Teria muita demanda. Se esses caras não. Primeiro, se esses caras conseguissem se encontrar, eles chegariam no meio termo aqui, tá? O Bertinazzi ia pagar menos que 125, ia ficar pelizão, e o Mazzaropi ia receber mais que 121. Certo? Seu Madruga já ia dançar aqui. Se esses caras não conseguissem se encontrar para negociar entre eles, o que que ia acontecer? Ia ter muita gente demandando milho do Mazzaropi nessas condições. O que que ia acontecer com o preço futuro de milho aqui, ó? Ia subir. Muita demanda. Certo? Pelo milho do Mazzaropi nesse preço. Ele ia subir o preço futuro. Opa, tem muita demanda, vou subir o preço. A Bertinazzi seria contrário. Teria muita gente querendo vender milho nessas circunstâncias para o Bertinazzi. Bertinazzi ia pensar, puxa. Talvez eu esteja pagando caro demais. Tem muita oferta. Esse preço ia cair. Até chegar num equilíbrio que o seu Madruga aí não teria mais lucro. Beleza? Tranquilo? Então, arbitradores, eles têm ganho sem risco, ou com risco mínimo, aproveitando oportunidades e descasamentos de mercado. Tá? E o tio Patinhas? Olha o que o tio Patinhas tem em mente. Tio Patinhas está pensando o seguinte, ó. Cara, a safra de milho vai ser animal, vai ser boa pra caramba. Então, lá em 24 de outubro, de 34, eu vou conseguir comprar milho mais baixo que R$ 121. Certeza. Vai ter muito milho no mercado. Esse foi um ano muito bom. Que o tio Patinhas vai fazer se ele tem essa percepção, hein? Se ele tem essa crença que ele consegue comprar milho mais barato do que R$ 121. Daqueles dois contratos que a gente viu com o seu Madruga, o que que o tio Patinhas vai fazer para ter ganho? E aí? Ele acha que ele consegue comprar milho mais barato que R$ 121, que ele está apostando que a safra vai ser excelente. Ele fala, puta, lá no futuro eu vou conseguir comprar milho mais barato. O que que ele faz se ele tem esses dois contratos na mesa? Ele não fecha esse contrato, ó. Ele acha que ele vai comprar milho mais barato que R$ 121. Ele só vai fechar o contrato a termo na posição vendida com o Bertinazzi. Então, ele garantiu uma venda por R$ 125 e ele acredita que ele vai comprar por menos que 121. Ele vai potencializar o lucro dele. Tá certo? Tudo bem? Tio Patinhas é um especulador. Ele está tendo lucro. Certo? Porém, para ter esse lucro aqui, tio Patinhas está assumindo risco. Tá? Pode não ser verdade, ou pode não acontecer isso que ele está pensando. Arriscou. Pode ganhar, mas pode perder. Tá certo? Tio Patinhas é um especulador. Ele tem uma percepção, tem uma análise de mercado e vai assumir uma posição com base nessa análise, vai tomar risco. Beleza? Especulador tem muito no mercado. E não é ruim, não. É ótimo. Esses caras dão liquidez para o mercado. Certo? Poderia ser o caso do tio Patinhas pensar o seguinte: puxa, a safra foi péssima. Vai faltar milho. Certo? Puxa, vai faltar milho. Talvez pela escassez eu consiga vender milho no futuro, em 24 de outubro de 34, por um preço maior que R$ 125. Opa! Se esse é o caso. Tio Patinhas cancela esse contrato e se posiciona comprado em 121. Ele vai comprar algo por 121 nessa data futura, a mesma data,
e nessa mesma data ele acredita que ele vai conseguir vender por um preço acima de R$ 125. Ótimo, ele ganhou, teve lucro, mas para isso ele teve que assumir risco. Beleza? Aqui o tio Patinhas está comprado em milho. Ele está long em milho. E aqui o tio Patinhas está vendido em milho. Ele está short em milho. Beleza? Tranquilo? Entendimento que o tio Patinhas é um especulador? Agora, nesse cenário, hein? O tio Patinhas está acreditando que o preço vai de fato subir? Opa! Se o preço vai de fato subir, por que que ao invés de não fazer um contrato futuro, ele não compra o milho direto, hein? E aí? Que o tio Patinhas, ele poderia fazer um contrato futuro comprado, comprar um contrato futuro de milho, se ele acredita que o preço do milho vai crescer. E por que que ele não compraria o milho diretamente? Se ele acredita que o milho vai crescer. Que o preço do milho vai crescer, né? Vai valorizar o milho. O que vocês acham, hein? Ele é um especulador, ele tá nem aí para produção. Ele não vai nem consumir, nem produzir com milho. Ele quer ganhar dinheiro, quer ter lucro. E ele acha que o milho vai valorizar bastante. A safra não foi tão boa, por algum outro motivo, demanda excessiva internacional, não sei. Mas ele está crendo que o milho vai bombar. Por que que ali ele fechou um contrato futuro de compra de milho e não comprou o milho diretamente do Mazzaropi? Ele poderia, numa data, comprar o milho do Mazzaropi, né? Por que que ele fechou o contrato futuro e não comprou o milho diretamente do Maza? E aí? O que que vocês acham? Por que que o tio Patinhas fez um contrato a termo na posição comprada e não comprou o milho diretamente no mercado à vista? O que que vocês acham? E aí, pessoal? Por que que o tio Patinhas não compra milho à vista, spot? Fez um contrato futuro aí de compra de milho. A termo, né? Aqui não tá na bolsa. Ele fez um contrato a termo de milho. E aí, o que vocês acham? Porque ele não poderia vender na mesma hora tendo o lucro que ele espera. Não, ele poderia, na verdade, né? Tio Patinhas poderia comprar hoje o milho, certo? E vender no futuro, mais caro. Por que que ele não fez isso? Ele fez um contrato futuro de milho na posição comprada. E aí, o que que vocês acham? Porque ele não tem o dinheiro hoje, professor? É uma possibilidade? Mas o tio Patinhas é milionário, né? Ele teria o dinheiro hoje. Um dos motivos, acho que a Crislane pensou nisso. Um dos motivos de não comprar o ativo hoje é que ele teria que estocar o milho. E a gastar com essa estocagem, porque o contrato é de junho. Ia ter que esperar junho, agosto, setembro ou 3 meses para vender o milho. Então ele teria que estocar se a produção tivesse pronta aqui, né? Certo? E o tio Patinhas é rico, tem grana. Limitação de dinheiro não é bem um problema para ele. Certo? Então tem esse. Mas para tirar a questão da estocagem, vamos supor que seja um ativo financeiro que não precisa ter estoque. Por que que você pode obter mais ganhos fazendo um contrato, aqui no caso a termo, mais futuro de compra, do que comprar o ativo diretamente? Tá, é quase relacionado a isso de não ter o dinheiro para comprar à vista. No caso do tio Patinhas, ele tem algum gasto aqui para fazer esse contrato? Nenhum. Na verdade, pode ter algum gasto com advogado aí para estabelecer um custo de transação para ter esse contrato. Mas aqui, nesse momento, desembolso zero.
certo? O contrato futuro ou contrato a termo tem que lembrar, principalmente o contrato a termo, que tanto o produto, tanto o ativo, quanto o pagamento vai ocorrer em um momento no futuro. Mercado à vista está aqui, é no presente. Certo? Então, qual que é o ponto? Para fechar esse contrato, eu não gasto nada agora. Eu me alavanquei. Certo? Olha só esse exemplo. Por que que nesses casos o especulador compra um contrato futuro e não ativo? Por conta dos custos de transações que são muito menor no mercado futuro. Tá? E pela alavancagem propiciada por essa negociação futura. Vamos supor que esse seja um contrato negociado em bolsa. Tá? E se esse contrato está sendo negociado em bolsa, é um contrato futuro, a bolsa vai te exigir uma margem para você fazer esse contrato, comprar esse contrato. Tá? Essa margem, a gente vai ver que ela vai variar mais ou menos de 5% a 15% do valor do contrato. Tá? Então, vamos pegar um exemplo para vocês entenderem esse efeito da alavancagem. Por que que você potencializa seus ganhos com esse contrato futuro e porque também tem mais risco, tá? Então, quando você negocia um contrato futuro na bolsa, tem que fazer um depósito para começar a brincar. Então, vamos pegar um contrato futuro aqui, ó. Então, vamos fazer um contrato futuro de petróleo, óleo. Tá certo? Então, o preço futuro negociado nesse contrato é de R$ 97,15 por barril. Tá certo? Qual que é o tamanho desse contrato? 1.000 barris. Portanto, qual que é o valor desse contrato? O valor desse contrato é de R$ 97,15 vezes 1.000 barris. O contrato vale US$ 97.000, 150. Tá certo? Então, alternativa 1, você comprar o óleo, o petróleo, tá certo? Ou você pode comprar o contrato futuro de petróleo para especular. A bolsa, para você fazer essa operação, nesse exemplo, vamos supor que ela te exija 10% de margem inicial. Tá? Então, você vai ter que depositar e deixar lá na bolsa 10% do valor desse contrato. Portanto, você vai deixar na bolsa US$ 9.715. Tá certo? O que que acontece se o preço do... se esse contrato valorizar R$ 1.000? Para esse contrato valorizar R$ 1.000, é o equivalente ao preço do petróleo subir 1,03%, certo? R$ 1.000 dividido por 97,150 dá uma valorização, menos 1, né? Menos 1 dá uma valorização de 1,03%. Então, olha só, se você comprasse o ativo, se você comprasse 10, 1.000 barris de petróleo, cada um por 97,15, e se o preço do barril se apreciasse 1,303%, certo? O contrato você ia ganhar R$ 1.000, ia ter 1,3% de ganho, tá? Então, se o preço do barril cresce R$ 1, seria equivalente você ganhar 1,3% no mercado à vista, certo? Comprando o barril, beleza? Agora, se o preço do barril crescer R$ 1, o contrato vai crescer em 1.000, certo? R$ 1 de variação vezes 1.000, cresceu R$ 1.000 o contrato. Agora, na posição futura, qual que vai ser sua rentabilidade? Lembra que rentabilidade é igual ganho sobre investimento. Quanto que você investiu para montar a posição futura? 9.000. 715. Quanto você teve de ganho por crescer R$ 1 o preço do barril nesse caso? Você teve de ganho R$ 1.000 no contrato. Portanto, a sua rentabilidade aqui na sua operação não foi de 1,03%. Foi de 10 vezes isso, porque a margem é de 10%. 1 sobre a margem é a sua alavancagem. Você alavancou sua rentabilidade. Não em 1,03, mas 10 vezes isso, 10,3%.
Tá claro? Então, se você quer especular e tem uma grande convicção do que vai acontecer com um determinado produto ou ativo, você poderia alavancar seus resultados operando no mercado futuro. O seu investimento inicial é bem menor. Tá certo? Obviamente, tem mais risco, né? Se ele cair um real, é o efeito inverso. Beleza? Perda é mais sentida também. É maior risco. Tá? Entenderam a lógica ou não? Pelo fato de você não ter que investir, não ter que comprar o ativo inteiro, você consegue alavancar, você consegue ter ganhos investindo menos. Você vai alavancar seu resultado, beleza? Faz sentido? Tranquilo? Quando você monta uma posição futura, você não precisa comprar o ativo. Você vai fazer isso no futuro. Beleza? Podemos seguir? Então vamos lá, resumindo. O que é um contrato a termo? Diferença de termo e futuro, novamente, para vocês não esquecerem. É um contrato feito diretamente entre as partes, nos termos do contrato aqui, ó. Negociação segue os termos do contrato. Cada uma das partes vai negociar a cada aspecto do contrato. A quantidade, o tamanho do contrato, o valor, o preço, a data de vencimento, a forma de entrega, as características do ativo. Certo? Esse contrato vai exigir que haja entrega desse ativo por um determinado preço, independente do preço de mercado, é uma obrigação. Tá certo? Geralmente, esse tipo de contrato é fechado em balcão, mas pode ser registrado na bolsa também. Tem menor liquidez. Porque esse cara é não padronizado. Ele é feito sobre medida. Certo? Tudo bem? Até que haja o vencimento, não tem troca de recursos financeiros. Certo? Só vai ocorrer a troca de recursos financeiros no vencimento. Obviamente, você aqui tem risco das partes, né? Risco de crédito das partes. Elas não cumprirem o que está no contrato. Beleza? Contrato a termos populares aí. Contrato de câmbio. São bem populares. Você tem uma exposição cambial, tem uma receita que está em dólar, quer se proteger, ou ao contrário, um passivo em dólar e toda essa operação está em reais, você tem que se proteger das variações de dólar. Você pode fazer o que a gente chama de NDF. Non Deliverable Forward. Um contrato a termo de dólar. Você vai com um banco e negocia a compra e venda de moeda estrangeira por um determinado valor para uma determinada data. Tá certo? Bem comum. Tranquilo? Beleza? E o contrato futuro? O contrato futuro, pessoal, tem as mesmas características que o contrato a termo. Quase as mesmas, na verdade. Mas é a mesma natureza que eu quero dizer. O mercado futuro, ele formaliza e padroniza o contrato a termo. Aqui você vai ter a bolsa, a B3, a antiga BMF. Bolsa de mercadorias e futuros. Certo? Aqui você vai ter a bolsa intermediando. Então, são contratos padronizados. Certo? Tem um monte de comprador e vendedor para os contratos que estão ali. Certo? Então, a bolsa ela vai definir o tipo de contrato, o tamanho de contrato, a característica do ativo ou da commodity, a data de entrega, as condições, a qualidade. O que a bolsa não vai estabelecer é preço. O preço futuro. E o preço de mercado é dado por oferta e demanda. Certo? O resto, a bolsa vai padronizar tudo. Beleza? Se houver mercado secundário, se houver liquidez, as partes envolvidas no contrato futuro, elas podem encerrar a posição antes do vencimento. Contrato a termo, geralmente, você fica até o final. No futuro, não. Ao contrário, no futuro, geralmente, as partes liquidam antes sua posição.
todo dia por marcação a mercado, a bolsa vai apurar para você via clearing. Clearing. Os ganhos e perdas que você teve naquele mercado. Então, todo dia, você vai ter ganhos e perdas e vão ser computados, vão ser registrados todos os dias na sua conta ali. Tá certo? A bolsa, ela vai garantir o cumprimento do contrato por meio dessa clearing. E para garantir que as partes honrem o contrato, ela vai exigir um depósito de boa-fé, que a gente dá o nome de margem. Então, para operar na bolsa, mercados futuros, tem que depositar margem, tem que dar garantias, uma margem de garantia. Tá certo? A grande maioria dos contratos futuros não tem entrega física, ele não vai até o final. A maior parte, a grande, esmagadora maior parte dos contratos futuros negociados em bolsa, a liquidação é feita financeira, mediante o pagamento da diferença, né, entre o valor de compra e o valor de venda aí do ativo. Você entrega física, tá? Apenas 1 a 3% das operações aí resultam, de 1 a 5% aí das operações futuras aí na bolsa, resultam em efetivamente entrega física do ativo. Tá certo? Mercado futuro é bem grande, pessoal, bem grande no mundo todo, tá? Mais de 90% dos contratos negociados na bolsa são contratos futuros. Certo? É bastante grande esse mercado. Então, para resumir, mercado a termo, mercado futuro. Qual que é a diferença? Um, OTC, balcão. Pode ser em bolsa também? Pode, geralmente é balcão. Outro, bolsa. Tá? Um, contrato a termo, contrato particular e direto entre as partes. Mercado futuro, negociação na bolsa. Um, é não padronizado, mercado a termo. Na bolsa, padronizado, mercado futuro. Aqui, a gente tem só uma data de entrega pré-acordada entre as partes. Na bolsa, tem várias datas de entrega, vários contratos. Aqui, você só tem fluxo no vencimento, de pagamento e de entrega do ativo. Aqui, diariamente, a bolsa, por marcação a mercado, a gente já vai ver, registra seus ganhos e perdas. Tá? No mercado a termo, geralmente, as partes ficam até o final e tem liquidação financeira ou entrega do bem. No contrato futuro, geralmente, as partes encerram a posição antes de vencer. Aqui, no mercado a termo, você tem o maior risco de crédito das partes. Aqui, no mercado futuro, você tem a clearing de derivativos na B3, que vai mitigar esse risco. Ela vai garantir a operação. Certo? Então, contrato futuro, princípios básicos. Ele vai obrigar a entrega de algum produto, de algum ativo, em uma determinada data, certo? Por um determinado preço e por uma determinada quantidade. O contrato futuro, ele vai especificar muito bem os requisitos, as características do ativo. Certo? Então, por exemplo, para a commodity, a bolsa vai falar qual que é o grau, qual que é a qualidade, qual que é a umidade, enfim, ela vai ser bem específica quanto a isso. Certo? Ela também vai especificar o local ou a forma de entrega do produto. Se é uma commodity, por exemplo, vai estipular, a bolsa vai estipular isso. Se é via transferência de recibo de depósito, emitido por algum armazém autorizado. Se é um futuro financeiro, uma transferência eletrônica do ativo financeiro, enfim, vai estabelecer como vai ser entregue o bem. Tá? Agora, embora tecnicamente, está escrito lá, embora tecnicamente o contrato futuro demande a entrega do ativo, é raro acontecer a entrega. Porque as partes, elas liquidam, elas encerram a operação antes do vencimento. Realizando aí ganhos ou perdas em espécie, em grana. Tá? Beleza? Tranquilo? Então, características do contrato futuro. Vai estar lá. Qual que é o ativo? Commodity, vai ter as especificações. Se é ativo financeiro, vai ter lá as especificações. Qual que é o tamanho do contrato? Quantas sacas de café, quantas sacas de soja, quantos bushels de trigo, quantos barris de petróleo. Vai ter a quantidade do contrato lá, o tamanho do contrato. Como que vai ser feita a entrega, locais e condições. Qual que vai ser o mês de vencimento. Aí a bolsa escolhe lá qual vai ser o vencimento. Certo? Qual que é a cotação.
Aí é cotação a mercado, certo? A bolsa ela pode estipular limites de oscilações diárias para preço, certo? E ela pode estabelecer o limite máximo de contratos que um especulador pode ter, para evitar quebra sistêmica aí. Beleza? Alguns exemplos aí de contratos futuros, né? Os mais convencionais. Você pode negociar futuro de moeda, a libra, a dólar canadense, o ien japonês, euro, dólar, obviamente, né? O real brasileiro, que é, obviamente, do livro de vocês de investimentos, gringo, versão inglês. Commodities agrícolas, milho, soja, trigo, boi gordo, gado, porco, café, algodão, leite, suco de laranja, puxa, pode ter um monte de coisa. Açúcar, um monte de coisa, arroz, metais, minerais, energia, ouro, prata, cobre, alumínio, óleo, petróleo, né? Gasolina, gás natural, enfim, eletricidade, clima, tem contratos futuros de clima. Em época de Copa do Mundo, o pessoal faz até derivativos de Copa do Mundo, vixe, tem um monte de coisa aí. Você pode fazer contrato futuro de taxa de juros, tá? Títulos públicos, índices de ações, S&P, Midcap, Ibovespa. Tranquilo? Coloquei os mais comuns aí para vocês. Aqui é o que está no livro de vocês. Tudo bem, está um pouco desatualizado, mas dá para ter uma boa ideia de como interpretar como que vem a cotação futura, tá? Que é o que vem no jornal, tá? Bem parecido com o que tem aqui no Brasil. Então, peguei uma linha dessas daqui, tá? Que é a cotação dos contratos futuros aí que estão abertos. Agricultura, moeda, taxa de juros, metais, índice de ações. Então, aqui peguei de milho, ó. Milho, cotado na Bolsa de Chicago, certo? Bolsa de Chicago, maior bolsa de mercadorias e futuros que tem, tá? Então, milho, cotado na Bolsa de Chicago. Qual que é o tamanho do contrato? Contrato de milho, a 2013, a data, o vencimento, tem dois vencimentos aqui, ó, para março e para dezembro, tá? Vou pegar o de março como referência. Tamanho do contrato? 5 mil bushels. O que é um bushel? Lembra da Chapeuzinho Vermelho, que ele é na floresta? E aí ela tinha um cestinho de madeira, aonde ela colocava as maçãzinhas. Esse cestinho de madeira é um bushel, certo? É uma unidade de medida. Então, o tamanho do contrato é 5 mil bushels. E essa cotação que está aparecendo para a gente está em cents. Per bushel, por bushel. Então, é centavos por bushel, tá? Então, vamos dar uma olhada. Contrato de milho, vencimento em março de 2013, está aqui, ó, março de 2013. Open, abertura, preço de abertura. Então, a cotação por bushel, preço futuro de 720,25 centavos por bushel. Maior preço, high, o máximo que atingiu, 726 centavos por bushel. Mínimo, low, 714,50, preço mínimo. O preço líquido de negociação aí, preço de negociação, certo, está aqui, preço de liquidação, preço de negociação, né, dos últimos minutos, foi de 724,25 por bushel, centavos. Isso representa uma variação de 3,50 versus o dia anterior. E nesse contrato aqui, a posição em aberto que tem 999.588 contratos em aberto, posições em aberto, contrato sem uma posição comprada ou vendida. Tá certo? Beleza? Há exemplos para vocês de especificações que a Bolsa dá para a gente. Então, por exemplo, algodão cambial. Esse é um ativo. Qual que é a descrição? Qual que é a qualidade desse ativo? Algodão em pluma, embalado em fardos, tipo 6, de acordo com os padrões oficiais do Ministério da Agricultura em vigor, e comprimento da fibra único de, no mínimo, 11/16 polegadas. Certo? Olha o milho cambial, a descrição dele. Milho em grão, a granel, duro, semiduro, amarelo, da última safra, do tipo 2, para melhor, qualidade do bem, máximo de 14% de umidade, 1% de impureza e 6% de grãos ardidos. Então, os contratos futuros são bem padronizados. Quando vocês entram lá na B3 depois, dá uma olhada
na seção de contratos futuros, vê o que está em aberto, a descrição dos contratos, vocês vão ver que interessante que é. Vários contratos, descrição certinha, como que está composto aquele contrato, qual que é a quantidade, qual a característica do bem. Então, falando um pouco da história dos futuros no Brasil, marcos importantes, né? Então, a gente tem, em 1917, a criação da Bolsa de Mercadorias de São Paulo, a BMSP, para transacionar commodities agrícolas. Em 86, tem a Bolsa Mercantil e de Futuros, a BMF, produtos financeiros, certo? Em 91, teve a fusão dessas duas, beleza? E o nome foi mantido BMF, Bolsa de Mercadoria e Futuros. Em 2008, a BMF se fundiu com a Bovespa, criando BMF e Bovespa. E recentemente, agora em 2017, teve a fusão da BMF e Bovespa com a Cetip, criou a B3. Tá certo? Só uma visão aí histórica para vocês. Agora, qual que é o papel da Clearing? Qual que é o papel da Clearing? A Clearing de derivativos da B3 é quem vai garantir a liquidação e a compensação da operação. Tá certo? Essa negociação é feita de maneira eletrônica e é essa Clearing que vai garantir o contrato. A Clearing, ou a Câmara de Compensação, a Câmara de Liquidação, então esse cara aqui é a Clearing, coloquei o nome em português, mas é mais comumente chamada por Clearing, tá certo? Ela vai ser intermediária, ela vai funcionar como se fosse o comprador por vendedor e o vendedor por comprador. Então, olha só, se o Bertinazzi não quiser pagar o Mazzaropi, quem vai assumir a bronca é a Clearing paga. Se o Mazzaropi não quiser entregar o produto para o Bertinazzi, a Clearing banca. Tá certo? Então, a Clearing é que vai ser obrigada a entregar o produto ao negociador da posição comprada. É a Clearing que é obrigada a pagar pela entrega para a posição vendida. Tá certo? Se der algum pau aqui, a única parte que pode ser prejudicada é a Clearing. Pô, professor, mas por que a Bolsa faz isso, hein? Ela é tão burra assim? Não. A Bolsa, ela faz isso para garantir um ambiente seguro de transação. Tá? Já que ela está intermediando, está fazendo toda a padronização, ela quer garantir essa operação. Quer garantir transparência, segurança no mercado de mercadorias e futuros. Tudo bem? Ah, como assim de clima? Vi agora a pergunta, só 6 minutos atrasado. Como assim derivativos de clima? Você pode, por exemplo, vender derivativos de crédito de carbono, de temperatura. Você dá um preço para a temperatura, você dá um preço para crédito de carbono, para a quantidade de chuva. Certo? No futuro. E tem um monte de coisa. Clima não é tão exótico, mas tem coisas muito mais exóticas de clima. Tá? Então, como é que funciona um contrato assim? Você dá um preço para as coisas. Então, vai ter quantidade de chuva de não sei quantos mililitros, sei lá, em determinada data no futuro. Para cada mililitro, o preço é de tanto. Você faz um contrato futuro de clima, ou temperatura, sei lá, carbono, emissão de carbono. Tá? Aí você especula esse tipo de contrato. Certo? Tem coisas bem mais exóticas. Depois vocês dão um Google aí. Derivativos exóticos. Tem coisa de Copa do Mundo, quem vai ganhar a Copa. Puxa, aí o céu é o limite. Certo? Tem coisas bem engraçadinhas aí. Agora, para garantir a operação, a Clearing, ela vai exigir que as partes façam um depósito. E esse depósito, no mercado futuro, a gente dá o nome de margem. No mercado a termo não tem nada disso, hein? Aqui é só para o mercado futuro. Tá claro? Tudo bem? Então, diariamente, a bolsa ela vai computar, vai fazer o que a gente chama de marcação a mercado, market to market. Diariamente, ela vai computar e depositar e registrar ganhos e perdas das partes compradas e vendidas em um contrato futuro. Tudo bem? E aí ela vai abatendo da conta corrente do cara. Ganhos e perdas. Tudo bem? Então, para começar a brincadeira,
o investidor, seja na parte comprada ou na parte vendida, os dois vão ter que depositar uma margem aí, uma margem de garantia. Lembra que contrato futuro tem um risquinho um pouco maior. Tá claro? Essa margem inicial, como eu já disse para vocês, ela fica em torno de 5% a 15% do valor total do contrato. Mas, professor, como que é estipulada essa margem inicial aí de garantia para garantir as operações? A margem inicial ela é computada, calculada com base na volatilidade do preço do ativo. Quanto mais arriscado é o preço do ativo, quanto mais oscila o preço do ativo, com base em dados passados, maior a margem que a Bolsa vai pedir para você operar aquilo lá. Mas, professor, e se eu não quiser depositar a margem? Aí não tem operação. Se você não quiser depositar a margem, o que a Bolsa vai fazer se você não depositou a margem? Ela zera a sua posição. Ela desfaz a sua posição. Tá claro? Beleza? Professor, e como que a Bovespa, desculpa, a B3 aceita como margem de garantia ou margem de segurança? Ela aceita grana, dinheiro em conta corrente mesmo, certo? Títulos públicos, alguns títulos privados e carta de fiança. Então, ela vai ver o que você tem lá como patrimônio e vai segurar aquilo como garantia para mitigar o risco de crédito aí de você não pagar, você ter uma perda em um dia e não tiver dinheiro para cobrir. Imagina, você vai acumulando perdas e ninguém te avisa, chega no vencimento, você toma um baita prejuízo, a Bolsa vai apurando o resultado todo dia, com ajustes diários, marcação a mercado, tá? Para evitar quebra sistêmica, que você quebre, que você não honre com essas obrigações. Então, todo dia é computado ganhos e perdas, e para brincar com isso, para brincar entre aspas, tá? Mas para investir em futuros, se você tem que depositar uma margem de garantia inicial aí, tá? A margem é igual para o comprado e para o vendido, para o long e para o short? Sim, é igual, tá? A margem ela vai variar de ativo para ativo com base na volatilidade, certo? E também no tempo, né? Ah, um ativo que tem margem hoje de tal pode ter uma margem diferente no futuro, enfim. Tá certo? Então, caso as margens não sejam depositadas, o contrato é zerado. Agora, as corretoras, elas podem exigir margem um pouco maior do que a bolsa requer dos seus clientes, tá? Ela pode pedir que seja depositado um valor um pouco superior. Beleza? A margem, o dinheiro que fica lá, rende juros. E tudo que tiver na sua conta que está acima da margem pedida para aquele contrato, você pode retirar, fazer o que você quiser com a grana. Beleza? O que é a chamada de margem? Ou em inglês, tem até nome de filme, né? Margin call. Chamada de margem. O que acontece? Para começar a operar com derivativos, mercado futuro, por exemplo, a Bovespa, a B3, vai exigir que você faça um depósito inicial. Certo? Então, tá aqui, ó, uma margem inicial. Então, você depositou. Legal. Ótimo. Depositei lá a margem inicial. Agora, ao mesmo tempo, a bolsa, ela predetermina o que é que um valor crítico. Ou que ela chama de margem de manutenção. Tá certo? Então, vamos supor que em um determinado dia você teve um ganho com o contrato futuro. Então, se você está comprado e o preço futuro valorizou, você ganhou. Em outro dia, você perdeu um pouco. Em outro dia, o preço caiu, o preço futuro caiu. E você perdeu mais. Em outro dia, o preço para o futuro continua caindo e você perdeu bastante dinheiro. Se o valor que você tem lá ficar abaixo desse valor crítico ou abaixo de uma margem de manutenção, o que que a bolsa vai fazer com você? Vai fazer uma chamada de margem, ou margin call. Vai falar: ô, meu chapa, ferrou aqui, hein? Errou aqui, ó. Você está abaixo do valor crítico da margem de manutenção. O que que você vai ter que fazer, meu amigo? Vai ter que recompor a sua margem. Você vai ter que fazer um depósito aí para mim, ó. Você vai ter que recompor a margem para o valor inicial.
Então, a bolsa vai fazer um margin call, uma chamada de margem, para você recompor o valor para chegar nessa margem inicial aqui. Beleza? Então, tanto a margem de manutenção, o valor crítico, quanto a margem inicial, é estabelecida pela bolsa. Tá claro? Então, a chamada de margem é para proteger a própria bolsa, o funcionamento dos mercados. Tá? Ah, professor, eu não tenho essa grana para depositar. Já era. O que a bolsa vai fazer? Ela vai encerrar sua posição. Então, se você está abaixo desse valor crítico e não atende a chamada de margem, a bolsa vai encerrar sua posição aí. Tudo bem? Beleza? Ela vai. Ou a corretora, o que a corretora pode fazer? Se você tiver outros ativos aí, ela vai vender outros ativos para recompor essa margem aqui. Tranquilo? Olha um exemplo do que a gente está falando, naquele contrato de milho. Qual que é o valor do contrato? Ó, o valor do contrato, se eu for comprar ele naquele momento, está valendo. Isso daqui está em centavos, então isso daqui está valendo 7 dólares, 24,25 por bushel, certo? Qual que é o tamanho do contrato? 5 mil bushels. Então, 7, 2, 4, 2, 5 vezes 5 mil. O valor desse contrato é de 36.212 dólares e 50 centavos. Vamos supor que a bolsa de mercadoria e futuros exija uma margem inicial de 10%. Então, vou ter que depositar uma margem de garantia inicial de 3.621 dólares e 25 centavos. Tá claro? Vamos supor que o valor crítico ou a margem de manutenção seja 5% do valor do contrato, tá? Portanto, a margem aí seria de manutenção, valor crítico, 1.818,63. Então, se você tiver perdas acumuladas maiores do que 1,8, 10,63, você vai tomar uma chamada de margem. Tá certo? Cada centavo, se o preço do milho cair, se o preço futuro de milho cair um centavo vezes 50 mil, cai 50 dólares. Certo? O contrato. Tudo bem? Então, se o preço do milho cair 37 centavos, o preço futuro do milho cair 37 centavos, já era. Caiu 5% acumuladamente, você vai ser chamado a recompor a margem. Você vai ter que depositar um valor adicional para recompor a sua margem inicial. Tá claro? O que é chamada de margem? O que é margem de segurança? O que é margem inicial? Margem de garantia? Então, exemplo de marcação a mercado e ajuste diário. Exemplo super simples, hein? Contrato futuro feito entre o João e a Maria. Então, o João compra um contrato futuro do ativo XPTO. O João está comprado, tá? O João está long em XPTO. E a Maria? Maria está vendida. A vendida da Maria. Maria está short em XPTO. Beleza? Quantidade? 1 XPTO. Prazo? 5 dias. Certo? Preço futuro negociado? 100. R$ 100. Ah, no primeiro dia, o preço futuro foi para 102. Quem ganha com a subida de preço? Comprado ou vendido? Quem compra ou quem vende ganha quando sobe o preço? Quem ganha quando sobe preço? Quem tem expectativa que suba o preço quando toma uma decisão? Quem compra ou quem vende? E aí? Quem ganha com altas de preço? Se você está vendendo alguma coisa, Celine, você está vendendo porque está caro ou está barato? Eita, polêmica. Programa da Caso de Família aí. A Celine fala que quem ganha com aumento de preço é quem vende, e a Natália falou que quem ganha com aumento de preço é quem compra. Você comprou um ativo, está comprado nesse ativo.
Você quer que o preço aumente ou que o preço diminua? E aí, polêmicas aí. Quem compra ganha com aumento de preço, sempre. Quando a gente compra qualquer coisa na nossa vida, se o preço subir daquilo que a gente comprou, se a gente está comprado e o preço sobe, a gente ganhou, valorizou. Então, o preço subiu, opa, o Johnny, o João ganhou. Se o preço caiu, a Mary ganhou, a Maria ganhou. Aqui nesse caso, o preço futuro, que estava em 100, passou a ser cotado por 102. Quem ganhou? Quem está comprado? O João. O João está ganhando. Por quê? Porque ele vai ter que comprar por 100, é o que ele contratou, está no contrato futuro. Ele vai ter que comprar por 100 algo que no mercado estaria valendo 102. Então, no primeiro dia, o João ganha 2 e a Maria, tadinha, está vendida. Nesse primeiro dia, ela perdeu R$ 2. Por quê? Ela vai ser obrigada a vender por 100 ao que está valendo 2. A Maria, tadinha, perdeu 2. É um jogo de soma zero. Então, no primeiro dia, o preço futuro foi para 102. Lembra que o preço futuro negociado por eles foi de 100, certo? A João ganha 2, a Maria, vendida, perde 2. Aqui é o resultado acumulado da operação. Tá claro? No segundo dia, a gente está falando aqui de ajustes diários. Então, na conta do João vai entrar R$ 2 e na conta da Maria vão tirar R$ 2, 2 milhões, 2 mil, não sei o tamanho. Certo? No segundo dia, o preço futuro foi para 103. Então, o preço futuro aumentou mais um. Opa! Quando o preço aumenta, quem compra ganha. O João vai ganhar 1. E a Maria, vendida, perde 1. Acumulado, o João tem acumulado. Então, todo dia vai sendo registrados ganhos e perdas lá na conta corrente deles. O João tem acumulado 3 de ganho, a Maria tem acumulado 3 de perda. No terceiro dia, subiu mais 1. Opa, o João, nesse dia, ganhou mais 1, então. Comprou, ele vai vender por 104, algo que. Desculpa, ele vai vender, vai comprar por 100, algo que no mercado estaria valendo algo próximo de 104. Acumulado, ele ganhou 4. A Maria, ao contrário, ela vai ter que vender por 100, algo que estaria mais próximo de 104. Certo? No próximo dia, vamos ver o que que aconteceu. Talvez o jogo vire, vamos ver. No próximo dia, opa, caiu. Caiu 2. Caiu 2. Quem ganha com queda de preço? É a posição vendida. Quando você vende algo, você espera que o preço caia. Você vende algo porque está caro, você acha que vai baixar o preço. Então, Maria vai ganhar 2 e o João vai perder 2. Então, acumulado aqui, o João já está com 2, a Maria está um pouquinho melhor, está com menos 2. E no quinto dia? Cara, no quinto dia baixou bastante o preço, ó. O preço foi para menos 3 naquele dia, aquela variação no dia. Então, naquele dia, Maria ganha 3, João perde 3. Acumulado, virou o jogo. Acumulado, Maria no contrato ganhou 1 e o João perdeu 1. Por que que a bolsa faz marcação a mercado? Por que que a bolsa faz ajustes diários? Para evitar que esse resultado acumulado aqui no final das contas seja muito grande, certo? E as partes falhem em honrar com as suas obrigações. Natália, tem alguma pergunta? Por que ele está comprado em um ativo por um valor menor? É isso aí mesmo, Natália. Tá certo, é compra. Você está certinha. Tá certo? Tudo bem? Você está comprado no ativo, você fixou um valor, se subiu o valor, opa, você ganhou. Você compra mais barato do que ele estaria valendo. Beleza? Então, ó, cuidado, não pode confundir, hein? Uma coisa é preço futuro, numa data T, numa determinada data. Outra coisa é preço à vista, preço spot, em uma determinada data. O comportamento de preço futuro pode ter um comportamento diferente do preço à vista, certo? O preço futuro vai ser igual ao preço à vista no vencimento, hein? No vencimento, os dois têm o mesmo preço, mas eles caminham de forma ou podem caminhar de forma diferente. Uma coisa é preço futuro, outra coisa é preço spot, preço à vista. Cuidado para não confundir as coisas, certo?
Beleza? Tudo bem? Então, esses ajustes aqui, no Brasil, eles não mexem na margem, tá? No Brasil, isso daqui vai direto na conta corrente, a margem fica meio que inalterada, tá? Beleza? Aí eu tinha comentado isso já com vocês. A bolsa, ela pode estabelecer limites de oscilação diária de preço, tá? Para evitar grandes perdas. Beleza? Então, ativos que variam muito, ela pode estabelecer limites máximos e mínimos para variação, tá? Isso aqui é utilizado para reduzir especulação. Beleza? Então, dependendo da volatilidade, oferta e demanda, a bolsa pode aumentar ou reduzir esse limite. Obviamente, esse limite, ele é meio que eliminado ou desaparece quando está próximo do vencimento. Quando está próximo do vencimento do contrato, você tem mais ou menos certeza quanto que vai valer o bem, que a gente já discutiu com o exemplo do chocolate. Então, o ativo tende a ter menor volatilidade, tá? O preço futuro. Então, vamos lá. Dando sequência, o que é risco de base, hein? A base, como eu falei brevemente para vocês, é a diferença entre o preço futuro, numa determinada data, certo? Preço futuro numa data T, e o preço à vista. Lembra, são duas coisas diferentes, preço futuro e preço à vista, hein? Eles têm comportamentos e podem ter comportamentos diferentes. No vencimento, vou ser repetitivo. No vencimento, somente que os dois tendem a ser iguais, tendem a convergir perto do vencimento. Beleza? Tudo bem? Então, se você liquida, se você segura o contrato até o vencimento e não liquida, não encerra ele antes do vencimento, não encerra sua posição antes do vencimento, o que é encerrar uma posição? É assumir a posição contrária ao que você fez inicialmente. Então, se você entrou comprado, para encerrar a posição, você vende, tá? Igual uma ação. Você comprou uma ação, para encerrar a sua posição, você vende a ação. Se você vendeu a descoberto, se você está vendido numa ação, para você encerrar a posição, você compra a ação. Mesma coisa no mercado futuro. Para encerrar a posição, você assume a posição inversa, tá claro? Então, se você segura até o vencimento o seu contrato, você não tem o que a gente chama de risco de base. Você vai ter risco de base quando você liquida o seu contrato antecipadamente. Por quê? Porque antecipadamente você pode ter essa diferença entre preço futuro e preço à vista maior ou menor do que foi combinado inicialmente. E dependendo se você está comprado ou vendido, essa diferença pode te proporcionar mais ganho ou mais perda. Beleza? Tudo bem? Olha esse exemplo aqui. Como que eu estou especulando com a questão da base, certo? Então, um investidor tem ouro aí, em ativo, ele tem um ativo mesmo. Esse investidor, ele tem 100 onças de ouro, quantidade de medida de ouro, onças, certo? E o que que ele faz? Ele vende, tem uma posição vendida, ele vende um contrato futuro dessas 11 onças de ouro. Ele se compromete a vender essas 100 onças de ouro no futuro com um determinado valor. Tá claro? Hoje, o ouro é cotado no slide, tá? No slide, o ouro é cotado, preço à vista, preço spot do ouro na data zero, 891. E o preço futuro nessa data, preço futuro na data zero, 896. Portanto, a diferença do preço futuro na data zero para o preço à vista é igual à base, e a base é de 5. R$ 5 a diferença entre o preço futuro e o preço à vista. No dia seguinte, o que que aconteceu no dia seguinte? Você abriu o jornal e viu que a base mudou. Certo? Vamos ver o que aconteceu. No dia seguinte, o preço à vista, ele aumenta R$ 4 ou 4 dólares. Ele passa de 891 para 895, certo? E o preço futuro aumenta 3 dólares.
ele aumenta de 869 para 899. Então, a base que antes era de 5, agora foi para 4. Certo? Ou seja, o preço à vista cresceu mais que o preço futuro. O que aconteceu com a posição desse investidor aqui? Esse investidor espertinho, ele ganhou o dinheiro. Olha só o que ele fez. Quanto que ele ganhou com o aumento do preço à vista? Ele tem o ouro. Então, o ouro dele valorizou 4 dinheiros, 4 dólares. Certo? Agora, se ele está numa posição vendida, ele está short futuro em ouro, o preço futuro de ouro, o que aconteceu? Não aumentou? Lascou. Se o preço futuro de ouro aumentou, esse cara teve um preju. Qual foi o preju? Qual foi o aumento do preço? 3. Então, ele ganhou 4 com o preço à vista de ouro e perdeu 3 com o futuro que ele está vendido. Ele ganhou um real por onça nessa jogada. Poderia ter perdido? Poderia. Poderia ter perdido. Se a base aqui fosse negativa, desculpa, se aqui, ao invés de haver uma redução da base, houvesse, no caso, um aumento da base, se a base fosse de 5 para 8, ele perderia 3. Aqui ele ganhou 1, nessa posição que ele montou, mas ele poderia perder 3, tá? Então, risco de base é isso. É o comportamento de futuro e preço à vista de causar algum ganho ou alguma perda aí. Você tem risco nessa jogada, dependendo da posição que você monta. Beleza? Então, para escolher um contrato futuro, primeira coisa, você precisa escolher o ativo objeto do contrato. Depois, tem que ver o vencimento. Tá? Vencimento, você tem que escolher o mais possível do vencimento do hedge aí. Tá? Beleza? Ou você pode pegar o mês mais próximo, com maior liquidez, e depois fazer na rolagem disso. Certo? E quando você encerrar uma posição no contrato futuro, você formar outra posição, fazer a rolagem de contrato com vencimento posterior. Certo? Obviamente, você tem risco de base, porque você está trocando de contrato, a base pode ser diferente. Tá? Tranquilo até aqui, pessoal? Dúvidas conceituais sobre mercado futuro, mercado a termo? Podemos fazer um intervalo? Voltamos em 15 minutos? Voltamos às 9h10, pode ser? Então, até mais. Paramos aqui antes do intervalo. A gente tinha comentado que contrato futuro pode ser usado para proteger, né, contra variações de preço no ativo ou objeto. Certo? Como que a gente faz para ter uma proteção perfeita? Uma proteção perfeita, a gente, para um ativo que a gente possui, então a gente tem que ter esse ativo. Se a gente tem esse ativo e quer proteger o valor dele para certas variações e garantir a rentabilidade que ele possa gerar, primeiro, então, proteção perfeita. Opa! Proteção perfeita. Como que acontece? A gente tem um ativo objeto mais uma posição vendida no futuro desse ativo. Se eu fizer isso, a gente tem um hedge perfeito, uma proteção perfeita. Tá claro? Tudo bem? Ao ter essa carteira protegida, a gente vai garantir a venda desse ativo no futuro, certo? E vai garantir para a gente a rentabilidade que esse ativo vai gerar até a venda dele para um determinado preço no futuro. Olha só, se o ativo sobe de preço, certo? O aumento de preço vai proporcionar um ganho na posição do ativo, no mercado à vista, porém, vai propiciar uma perda em condição similar, e esse efeito se anula com esse. Então, você protegeu sua carteira. Olha só um exemplo para a gente entender. Vamos supor que eu tenha um índice de ações, o S&P 500, o Ibovespa americano, por exemplo. E o valor desse cara está em 1 milhão. Desculpa, 1.500 ou 1 milhão e meio. Tá certo? Então, o investidor, ele tem esse ativo. Vamos supor que ele tem um fundo de investimento que renda exatamente o que rende o S&P. Ele acompanha o índice de ações, tá? E o valor dele hoje, o valor desse índice hoje, o preço à vista dele hoje é de
1.500. Beleza? Essa carteira, ela vai pagar R$25 em dividendo no final do ano. Tá? Então, a rentabilidade dessa carteira é de 25 no ano. Beleza? O preço futuro dessa carteira, do índice, para entrega no final do ano, é de 1.550. Beleza? Então, o que o investidor vai fazer para se proteger de uma maneira perfeita? Ele tem esse ativo, ele tem esse índice, ele quer se proteger, ele quer estabelecer um preço fixo para essa carteira. Tá claro? O que ele pode fazer se ele tem esse fundo de investimento? Ele pode achar uma posição vendida de S&P. Foi o que ele fez. Ele se comprometeu a vender S&P por 1.550 daqui a um ano. Tá? E tem um ativo. Vamos ver qual que é o resultado dessa carteira daqui a um ano, simulando preços. Então, vamos supor que daqui a um ano, o valor desse índice seja 1.510. Se o cara tem esse índice, ele tem esse valor na carteira. Então, isso aqui é dele. Tá certo? Ele está numa posição vendida. Está numa posição vendida. E o preço futuro é de 1.550. Se o preço caiu para 1.510 no vencimento, qual foi o ganho dele? 40. Preço caiu, posição vendida, ganhou 40. A diferença. Tá claro? E o que mais que ele ganhou? Ele ganhou os 25 de dividendos, porque ele tem a carteira. Então, qual que é o valor final que ele tem? 1.500 mais a remuneração da posição vendida que ele ganhou, certo? Ele vai vender por 1.550 algo que está valendo 1.510, ganhou 40, e mais 25 de dividendos. Ele tem um resultado de 1.575. Agora, e se o preço for 1.530? Ele vai ter isso na carteira, porque é dele, ele tem o ativo, ele tem o índice, certo? Agora, ele tem uma posição vendida nesse índice. Ele vai vender por 1.550 algo que está valendo no mercado 1.530. Ele vai comprar no mercado novamente por 1.530, vai vender por 1.550, ganhou 20. E vai ganhar os dividendos dessa carteira. Se eu somar tudo isso, olha só a posição. Continua 1.575. E se o preço for 1.550? Eita, aí eu tenho isso daqui que é a minha carteira, não tenho nem lucro nem prejuízo na posição vendida, meu resultado é zero, e tenho os 25 de dividendo. Está aqui, ó. O valor final da minha carteira ao final de um ano continua sendo 1.575. Beleza? E se o preço for 1.570? Eu vou ter isso aqui na minha carteira, porque é meu ativo, certo? Agora, eu perdi na posição vendida, porque eu vou ter que vender por 1.550, algo que no mercado está valendo 1.570. Perdi 20 no vencimento, mais garanti 25 de dividendo. Mantenho minha posição valendo, no final de um ano, 1.575. E se o preço for 1.590? Eita! Aí eu tenho esse valor, está na minha carteira, é meu, eu tenho esse ativo. Certo? Então, isso aqui é meu. Agora, perdi na posição vendida, o preço subiu. Perdi, certo? Porque eu vou ter que vender por 1.550, algo no mercado está valendo 1.590. Vou perder 40. Agora, eu tenho esse ativo. Então, eu ganho o dividendo dele. Então, no final de um ano, eu vou ter 1.575. Pessoal, qual a conclusão que a gente tira desse quadrinho aqui, hein? Que conclusão que a gente tira desse quadrinho? O que que a gente pode tirar de conclusão desse quadro? O que que vocês acham? E aí? O que que vocês dizem aí? Que conclusão que a gente tira? Estão aí? Tudo certo? Que conclusões que a gente tira aí? Pessoal, tudo bem? Que conclusão que a gente pode tirar desse quadrinho? E aí, que conclusão que a gente tira?
Mais que isso, Celine, ele é uma renda fixa e estável, sem risco. Independente do preço do ativo daqui a um ano, independente de qual vai ser o valor desse ativo daqui a um ano, o valor da sua carteira no final do ano vai ser o mesmo. Você travou sua carteira. A rentabilidade dessa carteira é sem risco. Ele tem uma rentabilidade equivalente a um ativo sem risco, não varia. Tá aqui, ó, não tem risco. Você travou. Você fez uma proteção de preço perfeita. Tá claro? E essa rentabilidade é igual a quê? Essa rentabilidade é igual aos dividendos que você está recebendo. Olha só, os 25 constantes. Mais a venda futura desse ativo. Tá claro? Então, ao montar uma posição como essa, você garantiu para você no futuro o valor futuro mais os dividendos. Beleza? Agora, vamos aprofundar um pouco esse conhecimento. É essa conclusão que a gente tirou. Então, primeira coisa, a gente montou uma carteira sem risco e cujo resultado financeiro é igual o preço futuro mais os dividendos que você recebeu, certo? Esse é o valor da sua carteira. Agora, vamos pensar comigo. Deixa eu montar um slide aqui que vai ficar mais fácil para a gente deduzir o que eu quero. Vamos deduzir juntos essa formulinha, como que a gente dá preço para as coisas. Deixa eu colocar aqui. Então vamos lá. A gente viu que o valor final da carteira, eu travei ele no preço futuro, mais preço futuro negociado, né? Na data zero, mais o dividendo proporcionado pela carteira. Beleza? Esse é o valor final. Qual que é o ganho que essa carteira me proporcionou? O ganho que essa carteira proporcionou para mim é o valor final menos o valor inicial. Certo? Ou o investimento inicial. Beleza? Agora, quanto que me custou para montar essa carteira, hein? Qual foi o investimento que eu tive para montar essa carteira? Suponha que eu esteja no mercado a termo, que não tenha margem, que eu não tenha que depositar margem para operar. Certo? Qual foi o investimento inicial que eu tive que ter para montar uma carteira de ativo mais venda a termo do ativo? Quanto que eu tive que investir para formar essa carteira? O próprio preço do ativo. O preço do ativo na data zero. Então, olha que interessante. Se o meu ganho é igual valor final menos investimento inicial, eu posso falar que o ganho que eu tenho com essa carteira é igual ao valor futuro, certo? Valor a termo aqui que eu negociei para o futuro, né? Mais o dividendo que eu vou receber do ativo. Esse é o valor final da minha carteira que a gente viu. Menos o meu investimento inicial, o preço do ativo. Daqui é zero. Eu tenho que comprar o ativo. E aqui eu não tenho custo, se eu não tenho custo de transação para montar um contrato, eu não tenho que investir nada aqui. Certo? Então, esse é meu ganho. Eu ganhei R$ 75. Então, em números aí, meu preço futurão é 550, dividendo é 25. Eu tive que comprar o índice por 1.500. Portanto, meu ganho foi de R$ 75 ou dólares. Beleza? E a gente já viu em aulas passadas que retorno é igual ganho
sobre investimento. E a gente viu que essa carteira está travada, não tem risco. Então, a rentabilidade dessa carteira, o retorno dessa carteira, dado por ganho sobre investimento, por não ter risco, tem que ser igual a uma taxa livre de risco. Tudo bem até aí? Tranquilo? Qual que é meu ganho? Meu ganho é igual ao valor futuro mais o dividendo que eu recebo, menos o valor à vista, meu investimento inicial. Dividido pelo meu investimento inicial, valor à vista, tem que ser igual a uma taxa livre de risco. O que eu quero é saber o valor futuro. Sossegado, tia da sétima série. Como é que vai ficar a conta aqui? Valor futuro é igual taxa livre de risco vezes valor à vista, certo? Está somando, vai passar do igual, diminuindo, menos dividendo. Está diminuindo, vai passar do igual, somando, mais valor inicial. Olha só o que eu descobri. A tia da sétima série me falou que se esse cara é igual a esse, eu consigo colocar ele em evidência. Então, posso reescrever. Eu posso falar o seguinte, ó. Deixa eu até mudar a cor da caneta. A tia da sétima série me falou o seguinte, que eu posso reescrever assim, ó. Posso falar que o valor futuro é igual, colocando em evidência, o valor à vista, vezes 1 mais taxa livre de risco, menos os dividendos. Pronto. Se você tem um contrato a termo ou um contrato futuro, financeiramente, teoricamente, esse seria um preço potencial aí futuro para sua mercadoria. Tá claro? Seria o preço à vista. Multiplicado por 1 mais a taxa de juros, né? Capitalizado por 1 mais uma taxa de juros, um custo de capital, menos os dividendos que você está recebendo. Certo? Agora, isso daqui que a gente calculou agora aqui é para 1 ano, não é? É para 1 ano que a gente calculou, para 1 período. Se você está falando de vários períodos, é só você capitalizar o valor presente por N períodos. Beleza? Então, é exatamente essa dedução que a gente vai ver aqui, ó. Então, a posição final, depois de 1 ano, nossa posição final, preço futuro mais dividendo. Beleza, já vimos isso. O investimento inicial é justamente o valor das ações, já vimos isso, tá? Então, retorno é o ganho que você tem, ganho sobre seu investimento. Está aqui, seu ganho sobre seu investimento. 5% deveria ser equivalente a uma taxa livre de risco, porque esse troço não tem risco. Certo? Já deduzimos essa fórmula. Desmembrando a conta, a gente vai chegar na nossa equaçãozinha. Então, valor futuro tem que ser igual o valor à vista, capitalizado por uma taxa de juros, e um número de períodos, menos os dividendos que você recebe. Beleza? Agora, atenção, hein? Atenção, deixa eu até mudar a cor aqui da canetinha. Atenção, vou voltar para vermelho. Esse Dzinho aqui que a gente tem, Dzão, na verdade, é em valor, hein? São dividendos recebidos até o vencimento. Certo? É difícil a gente saber quanto que a gente vai receber de dividendo ou de rentabilidade até o vencimento. Então, o que que acontece? Eu vou tentar substituir esse Dzão aqui por algo diferente. Eu vou tentar substituir esse Dzão pela minha taxa de rentabilidade de dividendo. Tá?
Nosso dividend yield. E o dividend yield, a gente sabe, já vimos isso, que é quanto que você tem de dividendo, é o seu desão, certo? É o seu desão aqui, dividido por quanto que custa o ativo. Qual que seria o preço do ativo à vista? Beleza? Portanto, desão é igual ao dividend yield vezes preço à vista. Vamos usar esse conceito aqui, ó. Beleza? Então, vou substituir na fórmula, ó. Valor futuro é igual valor à vista vezes 1 mais uma taxa de juros capitalizada pelo número de períodos menos a rentabilidade em dividendos multiplicada pelo S0. Eita! Olha o que a tia da sétima série me falou. A tia da sétima série me falou o seguinte, ó. Esse cara é igual a esse, está multiplicando os dois? Eu posso colocar em evidência. Esse menos Dzinho, portanto, como está multiplicando por S0, ele vem para dentro do parênteses. Fechou. F0 é igual S0, 1 mais RF menos Dzinho elevado a N. Tá certo? Se a taxa de juros está em ano, esse cara tem que estar no mesmo período. Tranquilo? Beleza? Então é assim que a gente dá preço para preço futuro, né, para as coisas, matematicamente, teoricamente falando. Tranquilo? Aí você vai perguntar para mim: "Poxa, professor, entendi, faz sentido a lógica, pô, bacana, deduziu a fórmula, bonitinho. Agora, e se eu estou falando de uma commodity, hein? Uma commodity? Poxa, eu tenho um custo de armazenamento, tenho um custo de seguro, tenho um custo de logística. Beleza. Pega essa fórmula aqui, ó. Preço futuro vai ser igual ao preço à vista capitalizado. Considera aí o pagamento de dividendo elevado ao número de período. Tem custo? Coloca aqui, ó, mais custos e taxas. Que custo que você pode ter? Armazenamento, frete, seguros e outras taxas para formação do preço futuro. Beleza? Tranquilo? Deu para entender como que a gente dá preço futuro para as coisas? Ou poderia dar preço futuro para as coisas? Agora, em derivativo, a gente pode ter, ó, para a lista de exercício, pode usar capitalização discreta, hein? Para fazer os exercícios. Certo? Agora, derivativos é bem comum no mercado a gente utilizar capitalização contínua. O que é capitalização discreta? Capitalização discreta, só tem rentabilidade, na virada do dia. Então, por exemplo, seu CDB, ele não tem rentabilidade a cada segundo. Ele não tem uma rentabilidade contínua. Virou à noite, rendeu um dia. Uma capitalização discreta por um dia. Certo? Virou outra noite, vai render mais um dia. Capitalização contínua, a premissa, que é muito válida para derivativos, é a seguinte: a cada micronésimo de segundo, a cada fraçãozinha de tempo, está tendo rentabilidade. Então, a qualquer momento, você está tendo rentabilidade com seus ativos. Na capitalização contínua, a gente trabalha com retornos logarítmicos. Tá certo? Lembra da matemática financeira. Então, posso exprimir essa conta com capitalização contínua. Seria equivalente ao falar que o preço futuro é igual ao preço à vista elevado a uma taxa de juros menos a taxa de dividendo multiplicada por N. Tá? Capitalização contínua. Tá? Beleza? Tranquilo? Então, só uma revisãozinha para vocês. O que é capitalização discreta? Aquilo que a gente faz na HP, né? Certo? Valor futuro é igual valor presente vezes 1 mais i elevado a n. Certo? Na capitalização contínua, valor futuro é igual valor presente vezes o algarismo neperiano elevado a i vezes n. Beleza? Tudo bem?
Tá claro? Um Ezinho, ó. Beleza? Ah, então, capitalização contínua em derivativos, ela é bem utilizada, porque um dos motivos é isso. Derivativos, uma premissa bastante forte para a gente, e bem consistente para a gente precificar derivativos, é que a cada segundo está tendo rentabilidade, capitalização contínua. E outro motivo, a gente já discutiu em aulas passadas, é que os retornos logarítmicos que a gente usa para capitalização contínua se aproximam mais de uma normal, são mais ajustados de uma curva normal do que os retornos discretos, em percentual. Tá claro? Já havíamos discutido isso. Beleza? Então, olha só, vamos ver um exemplo aqui, ó. Vamos supor que o preço à vista de um determinado ativo seja de R$ 80. Certo? Ok. O contrato tem vencimento em um quarto de ano. Certo? Um quarto de ano, 3 meses? Certo? Taxa livre de risco, 6% ao ano. E a rentabilidade que a gente tem na forma de dividendo é equivalente a 2% ao ano. Beleza? Por que que a gente coloca dividendo subtraindo na conta? O dividendo vai subtraindo na conta, porque a gente já viu isso também. Quanto mais você paga dividendo, menor é seu valor à vista. Você está tirando o valor e está colocando no bolso. Tá certo? Por isso que ele entra reduzindo na conta. Beleza? Então, olha só, vamos aplicar a fórmula. Preço futuro é igual preço à vista capitalizado por 1 mais uma taxa de juros menos taxa de pagamento de dividendos elevado a N. Beleza? Então, preço futuro para fechar um contrato nessas condições deveria ser igual a R$ 80 vezes 1 mais 0,06 menos 0,02 elevado a 0,25, um quarto de ano, 3 meses. Certo? Portanto, o preço futuro é igual a 80 vezes 1,04 elevado a 0,25. Deixa eu fazer a continha aqui. Deixa eu fazer a continha aqui para ver quanto que dá. Só um segundinho, abrindo o HP. Ah, quem quiser põe na HP também, pessoal, dá na mesma, ó. Valor presente, valor à vista, R$ 80, N igual 0,25, e o I, você vai ter que colocar a diferença dessas taxas aqui, ó. 0,4%. Qual que é seu valor futuro? Vamos ver. Na HP, quanto que dá? Ah, então, 1,04, Enter, 0,25 elevado. Esse cara dá valor futuro é igual a 80 vezes 1,00985. Então, 80 vezes valor futuro vai ser igual a R$ 80,79. Certo? Tranquilo? Deu para entender? Beleza? Fechado? Professor, e se for uma commodity e tiver custo de carregamento, custo de estocagem, você soma aqui, ó. Quanto que você gastou para estocar, fazer seguro, frete e outros durante esse período de tempo. Certo? Tranquilo? Podemos seguir? Deu para entender o exemplo? Simples? Então, simbora. Obviamente, se o período for zero, né, tiver no vencimento, qualquer coisa elevado a zero dá um. Então, o valor futuro vai ser igual ao valor à vista. Tá? Igual a gente já tinha discutido lá com o chocolate. Deixa eu apagar aqui.
vamos lá. O que a gente acabou de discutir, a gente fez para ações, certo? Agora, vale para qualquer ativo, certo? Tem ativos que geram rentabilidade. Por exemplo, se você está comprando taxa de juros, título de dívida pública, bom, você tem rentabilidade ao seu cupom, certo? Rentabilidade periódica. Qual que é o valor do seu cupom? Qual que é o seu current yield? Então, se você está falando de um título público, o seu dividend yield é igual ao seu current yield. Se você tem algum outro ativo que te proporcione rentabilidades periódicas, é equivalente a seu desenho. Agora, professor, mas tem ativo que não tem juros no meio do caminho, nem rentabilidade periódica. Bom, aí tranquilo, a fórmula vai se aplicar. É só falar que seu desenho é igual a zero, ou que seu desão em valor é igual a zero. Beleza? Isso vale para outros ativos também. Tranquilo? E outro ponto importante, isso que a gente acabou de deduzir, ele é aplicado para mercado a termo. Tá? A gente fez essa formuleira toda considerando que a gente não tem fluxo de caixa intermediários. Mercado a termo tem essa característica. Então, a fórmula que a gente deduziu, ela é muito bem aplicada para o mercado a termo. Para o mercado futuro, eita, é um pouquinho diferente. Porque no mercado futuro, a gente tem ajuste diário de posição. Então, pode ter entrada e saída de caixa. Entrada e saída de caixa. E olha que interessante, essas entradas de caixa você pode aplicar e ganhar juros, certo? Tudo bem? Então, para o mercado futuro, tipo, seus ganhos e perdas podem estar potencializadas aí por conta dessas antecipações ou desses ajustes diários, certo? Tudo bem? Um investidor, um negociador, ele se beneficia dessas liquidações diárias. Tranquilo? Porque ele consegue reaplicar esse dinheiro. Então, olha só. Vamos entender um negócio. Posição comprada. Long. O que te beneficia, hein, quando você está numa posição comprada? Que o preço suba ou que o preço caia? Para gerar fluxos, ajustes diários positivos. Você está comprado num ativo. Te beneficia para você ter fluxo de caixa positivo. Que o preço do ativo suba ou caia? E aí, se você está comprado, você se beneficia se o preço subir ou cair? E aí, pessoal, posição comprada. Subir. Perfeito, Rodrigo, tá certo. Então, quando você compra alguma coisa, você ganha se o preço subir. Certo? Se o preço sobe, você tem ajustes diários positivos, você ganhou dinheiro. O que você pode fazer? Você pode aplicar. Então, quanto maior a taxa de juros, melhor. Mais rendimento você vai ter. Tranquilo? Você vai potencializar seus ganhos. E na parte vendedora, na short, quando você está shorteado, é o contrário. Você ganha com redução de preço. Tá certo? Quando o preço cai, você gera fluxo de caixa positivo para você se você está vendido no dia. Seus ajustes diários são positivos. Tá certo? Seu preço futuro aqui. Opa. Certo? E aí, se o juros estiver alto, você potencializa seus ganhos. Que você vai pegar os ajustes diários positivos e vai reinvestir uma taxa mais alta. Olha que interessante. A posição comprada tem uma relação positiva entre preço futuro e taxa de juros. A posição vendida tem uma relação positiva. Você ganha mais dinheiro quando o preço cai e o juro sobe. Na posição comprada, na long, você ganha mais dinheiro quando o preço sobe e o juro sobe. Tá claro? E no total do mercado? No total do mercado futuro, o ganho que você tem aqui se anula com a perda que você tem aqui. Então, aqui, efeito nulo. Certo? Portanto, o mercado futuro como um todo deve ter pouca covariância ou correlação com taxa de juros.
A posição comprada e vendida tem. A posição comprada tem uma correlação positiva entre preço futuro e taxa de juros, e a posição vendida tem uma relação negativa entre preço futuro e taxa de juros. Mas o total no mercado, como o ganho de um é igual à perda de outro, o mercado é de soma zero, no mercado total futuro, não tem, não deve ser de se esperar tanto impacto assim de juros no mercado futuro. Tá certo? Na maioria dos contratos, a covariância entre preço futuro e taxa de juros é tão baixa que é indiferente, é desprezível. Tranquilo? Deu para entender essa relação? Agora, algumas teorias aí, né? A gente falou um pouco de conta, vamos ver um pouco de teoria. O que pode explicar o comportamento de preço futuro, tá? Uma teoria bem simples, e a mais simples que a gente tem, essa tal da hipótese da expectativa aqui, certo? Muito simples. Hipótese da expectativa, preço futuro sempre igual ao preço à vista. Por quê? Porque os investidores nessa hipótese, eles são neutros a risco. A teoria mais simples para explicar comportamento futuro, de preço futuro, tá certo? Eles têm a mesma expectativa sempre. Os investidores são neutros a risco. Todos os participantes de mercados, se eles forem neutros a risco, não tem diferença entre o preço futuro e o preço à vista. Para eles é indiferente. Tá? O preço vai se manter. Agora, o que é essa teoria da backwardation normal aqui? Parece Tabajara, né? Isso daqui foi trazido pelo Keynes e pelo Higgs. Eles falaram o seguinte, não. Pessoal, não é neutro, não. Vamos lá, vamos tentar analisar de outra maneira, de outro prisma isso daí. Olha só, no mercado futuro ou no mercado a termo, que seja, nesse mercado, a tendência é que quem queira se proteger mais seja quem produz o bem, o insumo. No caso, Mazarop lá. Então, para esses economistas, para o Keynes e para o Higgs, teria uma proporção muito maior de produtores, né? De Mazaropes aí nesse mercado, do que de compradores, certo? E esses produtores, esses fornecedores, vamos dizer assim, de insumos, de commodities, eles querem se proteger do preço dessa commodity. Eles vão querer vender contrato, né? Eles vão operar numa parte vendida. Então, o que você faz se você tem muito mais pessoas querendo vender contrato do que comprar contrato? Para atrair investidores, especuladores para uma posição comprada, para conseguir comprar esse contrato aqui, o que esses caras vão ter que oferecer? Eles vão ter que oferecer um preço futuro menor, tá? Então, nessa teoria, o preço futuro é inferior ao preço à vista. Tá claro? Obviamente que no vencimento tudo vai ser igual, né? Agora, antes, numa determinada data, o preço futuro teria que ser inferior ao preço à vista, porque você teria mais produtores do que outras partes nesse mercado. Então, para atrair partes compradas para um contrato deles, eles têm que oferecer um preço mais atrativo. Beleza? Então, para introduzir, para induzir o especulador a assumir uma posição comprada aí, tá? O produtor oferece aí uma expectativa de lucro, um preço futuro menor. Tá? Oposto a essa teoria é a teoria do contango. Aí fala, não, vocês estão errados. Não é bem assim. Na verdade, nesse mercado, é outra perspectiva. Na verdade, esse mercado, a maior parte do pessoal não é produtor, certo? Não é fornecedor. São as empresas querendo se proteger de uma compra. Certo? Então, aqui é o oposto. Quem vai querer se proteger é o comprador, não o produtor. Então, quando você tem mais comprador do que vendedor nesse mercado, o que vai acontecer com o preço? Para atrair um determinado vendedor para sua compra, você vai ter que oferecer um preço futuro mais alto do que o preço à vista. Tá certo? É o oposto. Você tem mais comprador, esses compradores para atrair especuladores para a parte vendedora do contrato, eles vão ter que oferecer um preço futuro mais alto, para que tenha mais interesse em alguém vender por um preço mais alto o ativo. Certo? Beleza? Então, graficamente, o que a gente está falando, ó, expectativa, hipótese de expectativa, é indiferente.
Preço futuro é igual ao preço à vista. Olha só que no vencimento as coisas convergem, hein? No backwardation, aqui você tem mais fornecedores. E os fornecedores querem vender. Estão short, estão vendidos. Para atrair gente para comprar esses contratos, o preço vai ser menor do que o preço à vista. O preço futuro vai ser menor do que o preço à vista. Contango é o oposto. Eita, aqui você tem mais compradores. Uma posição longa. Estão comprados, certo? Para atrair vendedores, eles vão ter que oferecer um preço futuro maior e vai pressionar o preço para ficar acima do preço à vista. Beleza? Tranquilo? Então, se tem mais especulador comprado, backwardation prevalece. Se você tem mais especuladores vendidos, contango prevalece. Tá? Igual a gente explicou aqui. Beleza? Tranquilo? E a gente pode arbitrar. A gente pode fazer arbitragem, considerando o que a gente já aprendeu. Ter ganho sem oferir muito risco. Vamos dar uma olhada em oportunidades de arbitragem aí nos mercados. Olha só, nesse primeiro exemplo, vou dar dois exemplos para vocês. A gente sabe que o preço à vista do ativo está R$ 40,00. Certo? Que outra coisa que a gente sabe? A gente sabe que a taxa de juros é de 5% ao ano. E a gente sabe que o período, o prazo de um contrato futuro é de 0,25 anos, ou 3 meses, 1/4 de ano. Tudo bem? Qual que seria, entre aspas, um preço futuro adequado aí? Preço futuro é igual ao preço à vista, um mais capitalizado com uma taxa de juros, menos uma rentabilidade em dividendos ou alguma rentabilidade periódica, elevado a N, e mais outras taxas que podem ter. Aqui não tem taxas, nem vou colocar, tá certo? Aqui também não tem pagamento de dividendo periódico. Não tem, tá certo? Então, valor futuro é igual ao valor à vista, 40 vezes 1 mais taxa livre de risco ou taxa de juros de 5%, certo? Não tem pagamento de dividendo, é zero, elevado a 0,25. Beleza? O valor futuro deveria ser 40 vezes 1,05 elevado a 0,25. O valor futuro deveria ser, se eu fizer essa conta, se não me engano, dá 40 e 49. Deixa eu confirmar. Se eu fizer essa conta, eu chego num valor de 40 e 49. Deixa eu ver se é isso mesmo. Quem quiser, põe na HP aí. Deixa eu ver. Bateu, aqui. Professor. Bateu? 40,49. Agora, o cara achou uma oportunidade de vender um contrato futuro por 43. E aí? O que você faz? Esse 43 está caro ou está barato? Dado que a gente aprendeu, quanto deveria valer nessas condições de mercado o preço futuro? Ele não deveria valer 40 e 49? Quanto que esse cara consegue fechar um contrato futuro desse ativo? Consegue fechar 43? E aí? Esse 43 está caro ou está barato? Esse contrato futuro por 43, ele está caro ou está barato? Vis-a-vis o que ele, que a gente calculou que deveria ser o preço mais adequado, vamos supor, um preço teórico. Isso é um preço teórico. Vis-a-vis um preço teórico, esse cara e a sua remuneração desejada, de 5%. Esse 43 está caro ou está barato? E aí? O que vocês acham aí, pessoal? Esse 43 aí, tá caro ou tá barato? Vis-a-vis o preço teórico que a gente calculou.
estava esperando um preço futuro de 40 e 49, só que esse contrato eu posso fechar ele no mercado por 43. Esse 43 tá caro ou tá barato? E aí, o que vocês acham? Tá caro. O que você faz com coisas que tá caro? Ou coisas caras? O que você faz com coisas caras? Você compra ou vende? Vende. Quando você identificar que algum ativo está caro, você tem que vender esse ativo. É o que esse cara vai fazer. Certo? Esse investidor identificou que ele tem um contrato futuro que ele consegue vender a um preço mais caro que o preço que ele calculou que estaria bom para ele. Então, ele vai vender esse contrato futuro. Então, como que ele vai montar a operação? Ele vai vender, desculpa, um contrato a termo, está fora da bolsa, dessa ação, com preço futuro de 43. Certo? Então, daqui a um quarto de ano, ele vai ter que ter essa ação para vender. Ele vai ter que entregar essa ação por 43. Ele vai receber R$ 43 daqui um quarto de ano. Tudo bem? O que que ele pode fazer? Ele pode tomar emprestado R$ 40 e comprar essa ação por R$ 40. Vai pagar 5% de juros ao ano. Vamos ver o que que vai acontecer no vencimento. Se nessa operação ele vai ter lucro ou prejuízo. Então vamos lá. Daqui um quarto de ano, ele vai ter que entregar essa ação. Então, ele comprou a ação por 40, ele entrega a ação, certo? Ele vai receber por essa ação 43, é o que ele negociou no contrato, certo? E quanto que ele vai pagar de empréstimo? Ele vai pagar de empréstimo 40 e 49. Portanto, ele recebe 43, paga 40 e 49, ele teve um lucro de 2,51, aproveitando essa oportunidade de arbitragem. Então, o que que ele fez aqui? Vendeu o futuro, tá? E comprou o ativo. Não tem dinheiro para comprar ativo? Tomou emprestado. A taxa de juros aqui que eu coloquei aqui é a taxa de juros que eu utilizei para precificar o futuro. Certo? Arbitragem. Olha o segundo exemplo. Segundo exemplo, é a mesma situação. A gente viu que o preço futuro deveria ser 40 e 49. Certo? Olha por quanto que ele está valendo. 39. Ele está barato, vis-à-vis o que ele deveria ser. Opa, tem uma oportunidade de arbitragem. Se esse cara está barato, o que você faz com coisas baratas? Você compra. Certo? Então, aqui você comprou um contrato futuro. Certo? Contrato a termo, não está em bolsa. Contrato a termo dessa ação por R$ 39 daqui a um quarto de ano. Uma baita oportunidade de arbitragem aqui. Certo? Agora, o que que você pode fazer para captar dinheiro? Você vende uma ação a descoberto. Então, você está short aqui na ação, está shorteado, vendeu a ação a descoberto por 40, que é o preço dela, de mercado. Recebeu esses 40, você investe esses 40 a 5% ao ano. Certo? Tudo bem? Vamos ver quanto que a gente vai ter depois de 0,25 anos. Depois de 0,25 anos, você vai ter que comprar essa ação por 39, então vai sair R$ 39. Tá claro? Pelo pagamento dessa ação. Agora, quanto que você vai ter investido de dinheiro? 40 e 49. Qual que é o seu resultado nessa operação? Você vai ter um resultado nessa operação de 1,49. Beleza, arbitrou. Teve lucro sem tomar risco. Tá claro? Então, sempre tenham isso em mente, pessoal. Comprar o que está barato e vender o que vocês identificam que está caro. Beleza? E como funciona o mercado futuro de índices, hein? Por exemplo, Ibovespa, índice de ações. As negociações do mercado futuro de índices, elas são feitas com base nos pontos dos índices. Não tem o mercado físico, não tem entrega do índice. Ninguém vai te entregar uma carteira, um monte de recibo de um monte de ação que compõe aquele índice. Não. É feito com base na pontuação do índice. Beleza? Quando ocorre o vencimento, não tem entrega física, a liquidação é meramente financeira, apurado pela diferença na cotação em pontos. E cada ponto tem um valor monetário definido pela bolsa. Então, a bolsa vai falar o seguinte, ó, pessoal, para cada ponto de Bovespa, por exemplo, do S&P 500, vale X reais, R$ 3, sei lá.
chutei um valor aqui. Tá claro? Então, você vai apurar a diferença nesse indicador de pontos e multiplicar pela cotação, que é divulgada pela Bolsa. Certo? Agora, está operando no mercado futuro, na Bolsa, vai ter que depositar a margem de garantia, tanto o comprador como o vendedor, de acordo com as condições estabelecidas pela Bolsa. E todo dia, mercado futuro, tem os ajustes diários, os ganhos e perdas reconhecidos todo dia. Certo? Olha um exemplo para a gente. Admita que o investidor tenha adquirido no mercado futuro 100 contratos. Esse é o tamanho do contrato aqui, ó. Ele adquiriu 100 contratos, na verdade. Ele adquiriu 100 contratos de Bovespa no dia 20 de maio. O vencimento é para junho do mesmo ano. Certo? Qual o número de pontos futuros aí? Número de pontos futuros que ele fechou? 9.630 pontos. Beleza? Em 23 de maio, depois de 3 dias, o investidor zerou a posição. Então, aqui ele entrou comprado. Para zerar a posição, ele vendeu. Entrou vendido no 100 contratos. Certo? Então, se você está comprado, se os pontos aumentam, você tem ganho. Certo? Beleza? E a Bovespa fala que cada ponto vale R$ 4,00. Então, vamos ver o ganho, os ajustes ou prejuízo, as perdas que ele tem todos os dias e acumulado. Certo? Então, fechou o dia 20 de maio. Qual foi o preço de ajuste futuro de cada contrato futuro divulgado pelo Ibovespa? 9.668. Qual que é o que ele tinha negociado? 9.630. Opa! Aqui subiu. Certo? Se subiu, você teve um ganho. Então, aqui a gente vai apurar a diferença de pontos, multiplicar pela cotação, R$ 4,00 por ponto, e multiplicar pela quantidade de contratos que ele tem, que ele comprou. Então, esse resultado foi positivo em 15.200. Certo? 58 pontos vezes 4, vezes 100. Vai dar 15.200. E no dia seguinte, olha, aumentou de um dia para outro. Então, se você está comprado e aumentou os pontos, seu preço de ajuste de cada contrato futuro, então você teve um ganho também aqui. Tá claro? Então, se apura a diferença de um dia para outro, multiplica pela cotação, R$ 4,00 por ponto, nesse caso, nesse exemplo, tem que ver quanto está valendo cada dia, e multiplica pelo número de contratos. Opa, aqui você ganhou R$ 38.800.000. Desculpa, R$ 38.800, certo? Eita, no terceiro dia, no dia 22 de maio, caiu a pontuação. Certo? Então, aqui, se você está comprado, você teve uma perda. Então, apura-se a diferença negativa em pontos de um dia para outro, multiplica pela cotação, R$ 4,00 por ponto, e pelo número de contratos que você tem. Está aqui uma perda de 87.200. Beleza? Vamos para o terceiro dia, para o último dia, para o dia 23, dia 23 de maio, para o quarto dia, perdão. Subiu. Subiu. Subiu um pouquinho de um dia para o outro, apura a diferença de pontos, multiplica pela cotação e pelo número de contratos. Opa, ganhou 13.200. No final das contas, aqui você perdeu, acho que é negativa essa conta. Se vocês fizerem isso aqui, eu acho que não dá um ganho não, dá uma perda. Você perdeu, acumulado você perdeu 20 mil reais. Tá claro? Como que trabalha com índice? E no mercado futuro, a gente também consegue trabalhar com taxas, por exemplo, a taxa DI de um dia. Tá? Então, o mercado futuro permite que os investidores especulem taxas de juros no mercado e também protejam-se de riscos de variações de taxa de juros. Tá certo? Tá? Então, esse mercado vai dizer muito sobre as expectativas dos participantes aí em relação ao comportamento futuro das taxas de juros, principalmente o DI. Beleza? Então, padrão aí. Padrão da B3, da Bolsa. Os contratos futuros são fixados em 100 mil reais. Certo? Então, o valor futuro deles é um padrão, 100 mil. Agora, o preço deles hoje
é calculado com base no seu PU, no preço unitário. O que é o PU? PU simples, simples de tudo. PU é o valor presente. O que é o valor presente? É o valor futuro, descontado por 1 mais I, elevado a uma taxa de... 1 mais I, uma taxa de juros, elevado ao número de períodos. Agora, se a gente está falando de uma taxa DI, a gente está falando de um ano com 252 dias úteis. É uma taxa over. Tá claro? Então, como que a gente vai calcular o nosso N? O nosso N vai ser o período em dias úteis dividido pelo um ano over, 252 dias úteis. Vai ser o nosso N em anos, over. Tá claro? Beleza? E a partir desse conceito, a gente consegue estimar o que a gente chama de taxa de juros à vista, spot, e a taxa a termo, a taxa forward. Tá claro? Dois conceitos importantíssimos. Beleza? Vamos entender eles. A taxa de juros à vista, ou a taxa spot, é a capitalização que a gente já sabe, é a taxa de juros do HP. Tá certo? A gente sabe que a taxa de juros é igual ao valor futuro sobre valor presente, descontado por 1 sobre N, menos 1. Certo? É a continha que a gente faz na HP. Tá? Na HP a gente faz essa conta. É fácil fazer essa conta na HP. A gente vai ter o FB, a gente vai ter o PV e a gente vai ter o N. É só pedir o I. Lembrando que o N nosso é o número de dias úteis dividido por 252. Tá claro? Então, o que é 1 elevado a N? 1 elevado a N é igual a 252 sobre dias úteis. Está aqui, essa forma. Põe no HP, tranquilo calcular a taxa spot. Tá? É o Wilton Maturity. Valor futuro padrão de 100, valor nominal 100 mil para contratos futuros. E o PU vai ser o preço vigente hoje, a cotação hoje. Tá certo? Mas o que é uma taxa vista? A taxa vista é uma taxa que tem início hoje e vai até um determinado momento no futuro. Está aqui, ó. Então, olha só. Nesse período 1, 2, 3, 4, a gente tem 4 momentos no tempo aqui. Certo? Então, o que seria uma taxa vista? Taxa vista começa aqui hoje. Taxa vista 1, taxa spot 1, vai de hoje até o primeiro período. Aqui, a gente tem uma outra taxa spot, que vai de hoje até um segundo período. Certo? A gente tem uma taxa hoje, uma taxa que vai até o terceiro período, outra taxa spot. A gente tem uma taxa spot que vai de hoje até o ano 4. A gente tem uma taxa vista que vai de hoje até um determinado ano N. Então, taxa de juros spot à vista é uma taxa média acumulada de hoje até um determinado número de períodos. Certo? Beleza? Então, se eu estou falando daqui, ó, período 4, a minha taxa vista é igual de hoje até o período número 4. Tranquilo? O que é taxa vista? É a taxa que representa de capitalização que vigora de hoje até uma determinada data no futuro. Tranquilo ou não tranquilo o que é uma taxa vista? Beleza? Dúvidas? Ou não dúvidas? Certo? E o que é uma taxa a termo, hein? Taxa a termo, pessoal, é a taxa entre períodos, entre anos, entre meses, que seja. É uma taxa intermediária, é uma taxa, vamos dizer assim, futura, entre períodos futuros. Olha só, essa taxa spot até o ano 4, ela é composta por uma combinação dessa taxa a termo, tem uma taxa a termo que vigora de 0 até D1, que é igual à taxa spot, nesse caso, né? Mais uma taxa que vigora nesse período, uma taxa termo que vigora nesse período, mais uma taxa termo que vigora nesse período, mais uma taxa termo que vigora durante esse período.
Tá certo? Ou ainda eu posso falar o seguinte, ó. A minha taxa spot até o ano 4 é igual à minha taxa spot até o ano 3, mais uma taxa a termo entre o ano 3 e o ano 4. Então, novamente, taxa spot da data zero até o momento no futuro é a nossa capitalização normal, e a taxa termo é a taxa entre períodos aqui, ó. Entre períodos, certo? Se eu estou computando as minhas taxas a termo, minhas taxas forward, que a gente chama, eu estou construindo o que a gente chama de estrutura a termo de taxa de juros, tá? Estou tentando extrair a diferença de taxas de um período no futuro para outro período no futuro. Beleza? A grande dificuldade matemática nossa aqui é que todas essas taxas, elas estão sendo expressas ao ano. Tá? Então, a taxa spot é uma média ponderada das taxas a termo, mas eu não posso fazer uma média simples. Ó, olha só. Vamos pegar um exemplo aqui para mostrar para vocês. Ó, aqui eu tenho as taxas à vista, as taxas spot. Certo? Então, do período zero até o período 63 dias úteis, o que que a gente tem aqui? A gente tem que nesse período a capitalização equivalente é de 14,25% ao ano. De hoje até uma data no futuro, 42 dias, a gente tem que uma taxa spot equivalente a 40, a 14% ao ano over. Ao ano over. Tá claro? Então, olha só que interessante. Olha só que interessante. Eu posso construir esse 14,25 a partir dessa taxa. Esse 14,25 é igual a essa capitalização por 42 dias, certo? Mais uma taxa forward aqui, ó, que vigora por quanto tempo? Por essa diferença vai dar 21 dias úteis. Tá claro? E aí eu poderia fazer uma média ponderada. Poderia. Já vou explicar por que que a gente não faz. 14%. Qual que é o período de capitalização desse 14%? Né? 42 dias? 42 dias úteis. Mais uma taxa que eu não sei, capitalizada por 21 dias úteis, equivalente a 14,25% capitalizado por 63 dias úteis. Beleza? O que que a gente pode fazer? Média ponderada mesmo. 14%, 42 dividido por 63, mais x, 21, dividido por 63 dias no total, é igual a 14,25. Certo? Vai isolando o x, você chega numa conta. Agora, por que que a gente não pode fazer uma média simples aqui ponderada? Porque a gente não está falando de juros simples, onde eu posso somar a taxa de juros. A gente está falando de juros compostos. Então, ferrou. Embora a lógica seja essa, eu não posso fazer uma medinha simples, bobinha, assim, para tentar achar o X. Certo? Eu tenho que fazer juros sobre juros. Como que eu faço juros sobre juros? Assim, ó. Eu tenho uma capitalização de 1 mais 0,14, 14%. Período de 42 dias úteis sobre 252. Se esse cara está em ano, aqui tem que estar em ano também, ano over. Vezes juros sobre juros. Um mais uma capitalização X que eu não sei, capitalizada por essa diferença de período. Nesse caso, 21 sobre 252. Isso daqui vai resultar em 1 mais a taxa de 14,5%, 0,14. 14,25 elevado a 63 por 252. Tá claro? Então, vou compor essa taxa com essa taxa para chegar em 14,25. Então, olha só. Vou tentar isolar o X, hein? Esse cara que está multiplicando, eu vou passar do igual dividindo. Então, olha só. 1 mais X elevado a 21 sobre 252 é igual
1 mais 0, 14, 25, elevado a 63, dividido por 252, opa, sobre 1 mais 0, 14, elevado a 42, por 252. Como que eu faço para tirar esse termo aqui da conta? Eu jogo para o outro lado, invertido. Então, seguindo na conta, já vou colocar o 1 que está somando aqui, vou passar do igual também subtraindo. Então, o valor da minha taxa vai ser igual 1 mais 0, 14, 25, elevado a 63, 252, sobre 1 mais 0,14, elevado a 42 por 252. Já fiz a diferença de taxa, esse menos esse, para achar esse trechinho aqui. Agora eu tenho que anualizar. Para anualizar, eleva a 1 sobre N, ou 252, dividido por 21. Tira 1. Pronto. A continha é chata, mas é assim que é feito. Aqui, ó. Essa continha. Tá? É como se você estivesse pegando uma diferença de taxa. Essa taxa até aqui, menos essa taxa até aqui, anualizada por esse período aqui. Beleza? Deu para entender o conceito, pessoal, ou não deu para entender o conceito? O que é taxa spot, o que não é taxa spot? O que é taxa spot, o que é taxa termo? Está claro? Ou não está claro? Podemos seguir? Beleza ou não? Podemos seguir? Então, aqui tem um exemplo para a gente. Ó. A gente tem, por exemplo, eu peguei a cotação, aí o day de um dia futuro, tá certo? O PU, o valor presente de cada um, e os dias para o vencimento, dias úteis para o vencimento, certo? Então, aqui a gente tem como se fosse o PV, o valor presente, o valor futuro, nesse caso, o valor futuro é igual a 100 mil, nesse caso, certo? Se eu tenho o número de dias, meu N é igual a dias úteis, dividido por 252, tudo bem? Para saber a taxa spot, é só pedir o I, é o yield to maturity, tá claro? Então, a taxa spot implícita de hoje até daqui 10 dias úteis é 6,37% ao ano de rentabilidade. De hoje até o dia 30 é 6,86%. De rentabilidade. De hoje até 50 dias úteis, 6,95. De hoje até 72 dias úteis, 6,99. Essa é a taxa spot. De hoje até o momento no futuro. E a taxa forward? A taxa forward é a taxa entre períodos. Então, a taxa de zero até 10 dias úteis é igual à taxa spot. E a taxa forward entre 10 e 30 dias úteis? A taxa intermediária entre dois períodos futuros, taxa termo. Tem que fazer diferenças entre taxas. 6,86 capitalizado por 30 dias, sobre menos 6,37 capitalizado por 10 dias e anualiza pela diferença, 1 sobre N, 252 sobre a diferença, que é 10 dias, menos 1. Então, a taxa que vigora entre esses períodos, 7,10. A taxa que vigora entre esses períodos, dá para ver que aumentou? Então, manteve 7,10. Aqui, continua aumentando, 7,7. Tá claro? Vamos fazer esse exemplo no Excel. Então, aqui a gente tem, por exemplo, LTNs. Qual que são os preços de LTNs que vão demorar esses dias para vencer? Tá certo? Vamos calcular a taxa spot e a taxa a termo, a taxa forward. Tá? Deixa eu colocar aqui no Excel para a gente. Para a gente calcular isso aqui no Excel.
Então, aqui eu tenho o vencimento, deixa eu preparar o Excel para a gente. Tá? Já vou compartilhar o Excel, um segundinho só. Só preparando aqui o arquivo. Dá para deixar pronto para a gente. Um segundo, preparando aqui, já compartilho o Excel. Ah, deixa eu ver aqui, compartilhar com vocês. Então tá aqui. Todo mundo consegue ver o Excel? Acho que ainda não. Ainda não. Vamos ver. Foi. Então aqui a gente tem, por exemplo, LTNs. Certo? O preço, a cotação de cada uma. O PU de cada uma. Certo? PU de cada uma. De cada LTN ou de cada tesouro pré-fixado. E o vencimento, quanto que vai demorar para vencer. A cada um desses pontos aqui, em finanças, a gente dá o nome de vértices. Igual em geometria mesmo. Tá? Pontos que a gente tem informação aí para estimar a taxa a termo. Beleza? Então, a taxa spot, pessoal, facinho. Facinho entender ela, ó. A taxa spot, vou colocar até a fórmula aqui, ó. Igual, abre parênteses aí, é o valor futuro. Valor futuro, no nosso caso aqui, como eu estou falando de uma LTN, eu estou falando de R$ 1.000, valor futuro, tá? Se fosse um contrato futuro de TI, R$ 100.000 é o padrão, dividido pelo valor presente, pelo preço do título, quanto que ele está sendo negociado. Então, deixa eu concatenar aqui pelo preço do título, tá certo? Fecho parênteses. Daqui elevado a 1 sobre N. Então, é elevado a 252 dividido pelos nossos dias úteis. Fecha parênteses, menos 1. Beleza? Sempre lembre-se disso, pessoal. Se você está trabalhando com dias úteis, ano over, o seu N é igual de, em anos, né? Dias úteis sobre 252. Isso daqui vai te dar anos over. Tá certo? Então, vamos calcular nossa taxa spot aqui. Facinho, hein? Taxar o ano over. Então, vai ser igual a R$ 1.000 dividido por valor presente elevado a 1 sobre N. Então, inverte lá o N elevado a 252 sobre os dias úteis, menos 1. Certo? Quer fazer na HP? Faz na HP. Quer fazer direto com fórmula financeira no Excel? Faz, como você sentir mais confortável. Tá aqui, ó. As taxas spot, as taxas à vista. Beleza? O que a gente fez até agora? A gente tem 4 vértices aqui, ó. Então, a gente tem 4 vértices. A gente tem o primeiro vértice aqui, em 254 dias úteis para vencer. A gente tem outro vértice vencendo em 509 dias úteis. A gente tem outro vértice vencendo em 763 dias úteis. E a gente tem outro vértice vencendo em 1.016 dias úteis. Certo? O que a gente calculou com as taxas spot? A gente calculou a taxa spot 1 aqui, ó. Taxa spot 1 é 5,95 ao ano. Certo? Então, de hoje até 254 dias úteis, a taxa ao ano é de 5,95. A gente calculou a taxa spot
Até aqui, ó. A taxa spot até o segundo vértice vai ser de 5,44 ao ano. Certo? A gente calculou também a taxa spot até o terceiro vértice. Até aqui, ó. Que deu 5,61%. Em média, né? Em média, a capitalização média deu isso. E a gente também computou a taxa spot de hoje, da data zero aqui, ó, até o quarto vértice, que foi de 5,95. Beleza? Tranquilo? Até aqui? Isso que a gente calculou as taxas spot. Certo? Agora eu não quero a taxa spot, eu quero a taxa a termo. Eu quero a taxa que vigora entre os períodos. Tá claro? Então, eu quero a taxa que vigora do ano zero até da data zero, hoje, até 254 dias úteis. Qual que é essa taxa? Pô, é a mesma da taxa spot, né? É igual. 5,95 aqui, ó. 5,95%. Taxa forward, taxa termo. Agora eu quero a taxa que vigora entre 254 e 509 dias. Quero essa taxa aqui, ó. Qual que é essa taxa? E aí? Como que faz? Quantos períodos eu tenho aqui entre 254 e 509? Vamos calcular. Eu tenho 250 dias, 50, 255 dias úteis. Entre uma data e outra. Certo? Qual que é a taxa que vigora entre essas datas? E aí? Eu quero essa taxinha aqui, ó. Como que vocês fariam? E aí? O que vocês fariam? Poderia fazer uma média? Poderia se os prazos fossem iguais. É quase igual. Eu tenho que fazer diferença de taxas. Certo? O que eu vou fazer aqui, ó? 1 mais 5,95%, capitalizado por 254 dias úteis sobre 252, é meu N, mais uma taxa que eu não sei, que eu quero saber, capitalizado por, pela diferença, né? 255 dias. 252, para dar o ano over aqui, o meu N, ó, é igual a 1 mais a taxa spot do ano seguinte. Aqui eu tenho. Opa, volta. Aqui eu tenho. 1 mais, volta. 1 mais 5,44 capitalizado por 509, 252. Beleza? Passar esse troço para cá, dividindo. 1 mais x elevado a 255, 252, é igual a 1 mais 5,44% sobre 509, 252, sobre 1 mais 595, capitalizado por 254 dias, 252. Quero tirar esse termo aqui. Passo do igual invertido. Então, a minha taxa vai ser igual. Deixa eu colocar aqui para baixo. A minha taxa vai ser igual. Deixa eu colocar mais para baixo. A minha taxa vai ser igual a 1 mais 5,44% elevado a 509 por 252 sobre 1 mais 5,95% elevado a 254. 252, e esse cara invertido, 1 sobre n. 252 dividido por 255 menos 1. Tá certo? É como se eu estivesse pegando essa taxa aqui, deduzindo dessa, certo? E capitalizando por 255 dias úteis. Beleza? Tranquilo? Vamos ver quanto que dá isso daí, ó. Vou colocar aqui na fórmula. Igual
1 mais a minha taxa spot, mais longa, certo? Capitalizada pelo período dela, 509 sobre 252, certo? Tudo isso dividido pela taxa spot anterior, 1 mais taxa spot anterior. Eita. 1 mais taxa spot anterior, elevado pelo número de dias úteis dela, 254 dividido por 252, certo? Vou acertar aqui os parênteses. Beleza? Toda essa contaiada elevado a 1 sobre N, 252, dividido pelo número de dias úteis entre os períodos. Tira 1 para tirar o fator. Aí, ó. Opa. Ah, faltou calcular a diferença entre as taxas. Beleza? Ó, uma intuição simples para você entender isso daqui bem. 5,44% que é a taxa spot do ano 2, seria, vou colocar entre aspas, que não é bem verdade matematicamente isso, seria igual à média ponderada pelos dias de capitalização, não é bem verdade porque é juros compostos, hein? É juros sobre juros. Entre a taxa termo 1 e 2, certo? Então, 5,44 é igual a uma média entre 5,95 mais 4,94 sobre 2. Aqui, como eu estou falando de períodos muito parecidos, 254 e 255 dias, é um dia de diferença, vou fazer uma média simples. Se você fizer essa conta, você vai chegar em 544. Tá claro? É óbvio que a taxa termo caiu bastante, porque você parte de um valor de 5,95 para chegar em uma média de 5,94, é óbvio que o segundo valor cai bastante. Tá aqui, ó. Então, essa taxa é de 4. Opa! Vamos, caneta. 4,94%. E a taxa aqui entre períodos? Bom, eu posso pegar os 6,61 menos 5,44 e achar essa taxinha aqui. Essa taxinha, 5,95. Está aqui, ó. E essa taxa aqui entre esses períodos futuros? Você pode pegar os 5,95 menos 6,561, ponderar aí pelos prazos. Você vai achar que essa taxinha a termo é de 6,97. Beleza? Professor, que inferno essas contas, hein? Tem como fazer isso de uma maneira mais simples? Tem. Tem sim. Olha como tem como fazer isso aqui de uma maneira mais simples. Você pode fazer essas contas se você tem o PU. Se você tem o PU, você pode fazer essas contas da seguinte maneira, ó. A taxa a termo, você pode fazer ela da seguinte maneira. Bom, a taxa termo no primeiro período é igual, né? Agora, a taxa termo no segundo período, você pode fazer o seguinte, ó. Você pode falar que esse cara na HP é seu valor futuro. Você pode falar que esse cara na HP vai ser seu valor presente. Certo? E você pode falar que a diferença entre períodos, você está investindo 898,47 para resgatar 943,40 nesse intervalo de tempo aqui, 255 dias. Certo? Pede para calcular o I. Vai dar a mesma coisa, ó. Valor futuro sobre valor presente elevado a 1 sobre N. 1 é 252 sobre a diferença entre períodos menos 1. Vai dar a mesma coisa. Dois jeitos de calcular a taxa termo. Beleza? Tranquilo como calcula taxa spot e taxa termo? Beleza?
Agora, estratégia de renda fixa, hein? Estratégia de renda fixa. Com base no que a gente acabou de ver, vamos colocar os vértices aqui. Aqui a gente tem tempo. E aqui a gente tem taxa. Taxa ao ano over. 252 dias úteis. Certo? Então, vamos computar as taxas spot aqui. Então, primeiro ponto, 5,95. Então, primeiro ponto, 5,95. Segundo ponto, 5,44. Ele caiu um pouco, ó. 5,44. Terceiro ponto, foi para 5,61%. E o terceiro ponto voltou para 5,95. Pergunta para vocês. Se você está negociando um título pós-fixado, indexado ao DI, qual o melhor momento para você comprar esse título? Você está negociando um título pós-fixado. E aí? Um título pós, indexado ao DI. Qual que é o melhor momento para você adquirir? E aí, pessoal? Qual o melhor momento para aquisição do título pós-fixado? Qual seria o momento aí, pessoal? É o que tem menor taxa. Qual que é o vértice que tem menor taxa? Aqui, ó. Se você está querendo comprar um título pós, você tem que comprar aonde o ponto é de mínimo, porque a partir daí a taxa vai subir. Certo? Beleza? Tá certo. Então, aqui seria a compra de um título pós. Nesse momento, aqui a gente tem 254 dias úteis. Aqui a gente tem hoje, né? Aqui no segundo ponto, segundo vértice, 509 dias úteis. Aqui o terceiro vértice, 700 e. Deixa eu ver aqui o que a gente tem: 763 dias úteis. E aqui a gente tem 1.016 dias úteis. Então você compraria um título pós aqui, ó, depois de 2 anos mais ou menos. Tá certo? E se a estratégia fosse com título pré, hein? E se a estratégia fosse com título pré? O que que você faria? Quando que você compraria um título pré? Quando você compra um título pré, você está apostando que a taxa de juros vai cair. Menor taxa de juros, maior o preço do título. Quando você compraria um título pré? E aí? E aí, pessoal? Verdade, Rodrigo. Taxa pré, a gente compraria aqui, ó. A gente compra no primeiro ano, cai, o preço do título valoriza, certo? Se você sabe ou tem convicção que vai subir a taxa, aqui você compra pré. Aqui você vai, depois de 2 anos, no segundo ano, você vende. Você vai vender o seu pré e vai comprar pós. Beleza? Melhor estratégia com renda fixa aí. Tranquilo? Deu para entender? Então vamos voltar ao PowerPoint e fechar os conceitos. Então olha lá. Resolvemos esses exercícios, calculamos as taxas à vista e as taxas a termo. Construímos com os nossos vértices uma pequena, né, obviamente, estrutura a termo de taxa de juros. Certo? Beleza? A partir dessas informações que a gente tem. A partir de vencimentos de títulos ou futuros que sejam. Beleza? Então, como que a gente constrói a estrutura a termo de taxa de juros? A partir de vértices. A partir de instrumentos com vencimentos, vértices. Está aqui pontos diferentes no tempo. Certo?
Beleza? Professor, como que a gente sabe, então, essas taxas intermediárias aqui? Um procedimento que chama interpolação, tá? A gente não tem os vértices para cada dia. A gente, por exemplo, tem um vértice que tem um vencimento de 200 dias úteis. Outro vértice que está aqui em 210 dias úteis. Eu quero saber a taxa intermediária aqui, spot. A gente faz um procedimento que chama interpolação. Ah, professor, meu vértice parou aqui em 500 dias. Como que eu faço para saber qual que vai ser a taxa depois disso? É um procedimento chamado extrapolação. Interpolação entre vértices. Extrapolação para o futuro, depois do último vértice. Tá claro? Então, como que a gente seleciona esses vértices, né? A gente tem que selecionar, pessoal, ativos financeiros que têm liquidez. Tem bastante negociação, que seja fácil da gente observar. Tá certo? Beleza? E que seja coerente, né? Esses vértices têm que ter risco de crédito semelhantes. Então, para construir a estrutura termo de taxa de juros, ou estrutura de juros da economia, o que que a gente faz? A gente vai pegar vencimento de DI, DI futuro, que a gente comentou, swap DI pré, tá? Vencimento de LTNs, que seja, para a gente encontrar esses pontos aí. E o que que é a interpolação que a gente comentou? Então, aqui, ó, que eu tenho duas taxas, tá? Tem uma taxa para 63 dias, sei lá, e tem uma taxa para 42 dias. Dois vértices aqui. Como que eu acho uma taxa intermediária nesse interim? O que a gente pode fazer aqui na interpolação, que é o procedimento mais utilizado, é calcular qual que seria uma taxa de crescimento constante, aí que a gente chama de CAGR. Uma taxa de crescimento constante e aplica isso daí. Então, vai de 14 para 14,75 é uma taxa de crescimento constante. Tá? Taxas a termos constantes aí entre os vértices. Beleza? Sempre considerando capitalização composta. É a forma mais comum aí que a gente tem para fazer interpolação. Taxas forward, taxas termos constantes entre os vértices. Tá certo? Para cada dia. Então você vai construindo. Então você pode construir uma taxa para 43 dias com interpolação, para 44 dias com interpolação, até chegar em 63. Interpolando. Tentando estimar, com base, assumindo uma taxa termo constante nesse intervalo de tempo, você vai construindo a sua taxa spot. Acumulando as taxas, né? Spot 1 mais termo igual a spot 2. Lembre-se sempre disso. Beleza? Então, se eu tenho uma estrutura de taxa de juros da minha economia, por exemplo, uma taxa livre de risco, eu posso, se eu quero captar, fazer um instrumento financeiro de longo prazo, eu posso estimar qual vai ser o custo financeiro de um empréstimo, de um financiamento, colocando sobre isso um spread. Ou vários spreads. A gente viu no começo do curso que uma taxa efetiva é igual uma taxa livre de risco mais spreads. Então você pode acumular assim. Você pode pegar uma taxa livre de risco e compor com um spread. Aqui vamos supor que eu tenha colocado um prêmio pela liquidez, pelo tempo. E outro spread para denotar o seu risco de crédito. Certo? Então, a partir dessa curva de taxa de juros, você consegue saber qual que seria um custo adequado para um instrumento de financiamento aí. Beleza? Tá? Então, lembre sempre disso. A taxa efetiva cobrada é uma taxa livre de risco futura mais um determinado spread que indica o seu risco de crédito. Então, você pode fazer um financiamento, por exemplo, com uma taxa pós. O que é uma taxa pós? Taxa pós, você vai computando a taxa a cada dia. Certo? São taxas acumuladas que vão se compondo. Um mais taxa de um dia, vezes um mais taxa de outro dia, e assim vai. Uma taxa pré, a gente tem que olhar a curva de juros, a taxa spot. Uma taxa pré é uma taxa que vigora de hoje até um determinado período no futuro.
Tá? É uma combinação dessas taxas a termo. Beleza? Está aqui a formulinha, né? Você vai combinando as taxas a termo até esse período para achar uma taxa pré. Tá claro? Aqui eu tenho as taxas a termo, ó, entre um período e outro no futuro. 11,5, 12, 13. E os períodos capitalizados. Se eu quero fazer um financiamento com essas taxas aqui de risco, mas um financiamento pré. Então, quero pegar daqui até aqui, uma taxa spot, de 0 até 63 dias úteis. O que eu tenho que compor? Eu tenho que compor essa taxa, está aqui, 1 mais 11,5%, capitalizado por 21 dias úteis, vezes 1 mais 12%, capitalizado por 42 dias úteis, vezes 1 mais 13%, são as taxas a termo para formar spot, capitalizado por 63 dias úteis. E tudo isso anualizado, elevado a 1 sobre N, 252, dividido por... Ah, aqui é o intervalo de tempo, 21 dias úteis, 21 dias úteis também. 21, 21, 21. 252 sobre 63, menos 1. Você vai chegar numa taxa spot de 12,17. Que é a taxa média, né? A média desse cara com esse cara com esse cara, considerando os períodos aqui, 21 dias, 21 dias, 21 dias, então uma média simples. A média dessas três taxas é a taxa pré, 12,17. Beleza? Tranquilo? E a Bovespa, desculpa, a B3, a bolsa, ela dá para a gente essa taxa de, referencial, que é a swap DI pré. A gente vai ver o que é swap aula que vem. Tá certo? Então aqui a gente tem os vértices, tá aqui os vértices. E aqui a taxa over, que é o que interessa para a gente. Ó. O que interessa para a gente é o que está na coluna do 252, taxa over. As taxas no Brasil são por dias úteis, certo? Aqui a gente só vê pelos dias corridos. Então, vamos supor que eu tenha que fazer um financiamento para 5 anos. 5 anos vezes 360 dias corridos dá igual 1.800 dias corridos, certo? Está aqui, ó, esse vértice aqui, perto desse cara aqui, ó. Vou pegar o mais perto que eu tenho. Essa é uma... Ah, perdão, pessoal, não falei, mas essa é uma taxa spot, hein? Taxa spot, de zero até um determinado dia corrido aqui, ó. Então, nesse vértice, mais ou menos 5 anos, eu vou ter uma taxa de quase 7%, ó. Então, essa é uma taxa livre de risco. A taxa livre de risco, se eu quero fazer um financiamento, vai estar algo em torno de, vamos pegar aqui, vou aproximar, tá? 6,9% ao ano over. Vamos supor que o banco está me cobrando para fazer um financiamento de 5 anos, ele está me cobrando 15% ao ano. Essa diferença entre 6,9% e 15% é o spread. Você está a fim de pagar tanto? Uma taxa livre de risco para esse longo prazo deveria ser 6,9%. Você está me cobrando 15%, a diferença é o spread. Tá claro? O que que é? Quais outras alternativas você tem? Será que o spread está muito alto? Será que o spread está muito baixo? Tem que avaliar. Tá claro? Beleza? Então, vocês têm acesso aí. Só acessar o link lá, como se fosse uma bola de cristal. O que que o mercado está esperando para os juros no longo prazo? Está aqui, ó. Começa aí hoje em 1,90 o DI, né? E aí ele, a tendência, né, que ele vai subindo e se estabiliza aí, hoje, né, hoje em dia, ó, a data de referência aqui, 14 de setembro, se estabiliza em 8,5% aí ao ano no longo prazo. Tá certo? Tranquilo? Então, como que a gente explica a taxa de juros? Quais as teorias que a gente pode utilizar para explicar a taxa de juros? A gente pode usar a teoria mais simples do mundo, tá certo? A gente pode falar o seguinte, ó, igual a gente falou lá para os preços futuros, o investidor é neutro a risco. Então, taxa de juros de curto prazo,
vai ser igual à taxa de juros de longo prazo. É a teoria mais simples de precificação de taxa de juros futuras aí. Tá claro? Então, o preço futuro é igual ao preço à vista, isso incluindo taxa de juros. Beleza? A gente tem uma teoria que fala da preferência por liquidez. O que é preferência por liquidez? Os investidores, e até concordo com isso, a gente tende a dar privilégio para coisas mais líquidas. Quanto mais tempo você demora para receber por algo, maior deveria ser o seu risco e, para isso, maior deveria ser seu retorno. Então, deveria haver um prêmio pela liquidez, tá? Então, quanto maior prazo, maior prazo, menos liquidez, né? Maior prazo, maior risco. E por ter maior risco, você deveria ter o maior retorno. Então, para demorar mais para receber, para investir no longo prazo, eu tenho que te pagar um prêmio pela liquidez, porque você prefere receber as coisas antecipadas, tá? E tem outra teoria, que é a segmentação de mercado, tá? Os agentes econômicos têm preferências diferentes em relação a prazos e taxas, isso vai afetar a taxa de juros futura aí da economia. Beleza, pessoal? Tudo certo? Dúvida aqui que é mercado futuro, mercado a termo? Como que a gente diferencia cada um? O que é taxa spot? O que é taxa a termo? Tranquilo? Podemos encerrar? Então, até semana que vem aí. Nos vemos semana que vem.